Alô, você, amigo amantes do futebol, estamos chegando, segundona, e você vai acompanhar na tela da FMFTV o jogo de ontem, né? Entre Misto e Cuiabá, jogo que foi paralisado devido aí à chuva forte que caiu ontem na capital mato-grossense, mais precisamente aqui no bairro do Porto. Dutrinha ficou alagado e aí o árbitro da partida acabou determinando e parando a partida na altura de 25 minutos. E hoje cá estamos novamente. A FMFTV convida você para que juntos possamos levar até você essa evidência que é o nosso futebol do Mato Grosso, num clássico, clássico muito esperado. A torcida alvinegra está chegando ainda no Dutra, do outro lado também a torcida cuiabanista vai lotando lá do outro lado aqui as dependências do nosso querido Dutrinha. Já por aqui meu amigo Pedro Lima, o nosso espelho da notícia, ele que vem para retratar, analisar e detalhar para você internauta, para você torcedor que nos acompanha nesta segunda-feira boleira do futebol do Mato Grosso, dia 5 de fevereiro, né, de 2024. Vamos juntos, a partir de agora com as emoções do Campeonato Mato-Grossense. Você aí, eu aqui juntos, vamos levar a emoção. Pedro Lima, chega mais. Alô, você, Pedroca. Boa tarde, cara. Ou já boa noite, Pedro. Chega pra cá, meu querido. Quase boa noite, Lacerda Sintra. Boa tarde, boa noite a todos que acompanham a FMFTV. Muitos amigos já acompanhando aqui a transmissão. Um jogo de grande expectativa, né? Tanta expectativa que precisaram aí de duas noites para, quem sabe, encerrar esse grande confronto direto na tabela de classificação do Campeonato Mato Grossense. Clássico aqui cuiabano, o torcedor apreensivo, né, ansiedade para todo lado em relação a esse confronto. E hoje São Pedro deu uma trégua, né? Tá ajudando aí essa questão do gramado do Dutrinha, que parece em melhor condição, né, do que nos últimos dias. E a gente espera um grande confronto que vai começar aos 25 minutos, mas vamos ver, né? Quem vai ter mais força, mais mental, mais fôlego para conseguir jogar aqui no Dutrinha e vencer a partida de hoje, que vale aí a vice-liderança da competição. Tá aí Pedro Lima, já trazendo o seu boa tarde, já praticamente boa noite, finalzinho de tarde, começo de noite aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra, na nossa querida capital. Escalação do Misto, tá na tela, Pedro Lima vai escalar o alvinegro de Ito Roque, a nossa produção vai colocar na tela pra vocês acompanhar aí a escalação do Mistão, como joga, como tá definido o alvinegro. É a mesma equipe de ontem, né, Pedro Lima? É a mesma equipe de ontem, até os 25 minutos não tivemos nenhuma alteração, então os times titulares da noite de ontem voltam a campo com o Misto do técnico Ito Roque, camisa 1 Jefferson, né, que ontem até trabalhou nesses primeiros minutos, 2 Arthur Amorim, 3 Eduardo Melo, 4 Odail Júnior e 6 Matheus Lima ali pela esquerda. No meio campo, camisa 5 o Rafael Toledo, 15 Serginho e 7 Anthony, jogando um pouquinho mais ofensivo ali do lado esquerdo. 10 é o Giovani, 11 Igor Vieira e 9 o centroavante Guilherme Teixeira. E o técnico Ito Roque já definiu, já escalou na tela pra você, você acompanhou e definiu aí o alvinegro, um dos mais gloriosos times do Mato Grosso, o Douradão, o Dourado na elite do futebol brasileiro, como joga aí no Mato Grossense, pelo técnico Antônio Oliveira, também já escalou, já definiu, tá pronto, escala pra gente aí, tá na tela pra vocês aí, diz aí Pedro Lima. O Cuiabá que praticamente tem duas novidades, né, como titular, o Railan, lateral direito no lugar do Matheus Alexandre, por uma opção aí do Mister, e o Lucas Fernandes, que estreia como titular, né? Estreou ontem, mas prossegue hoje. O camisa 1 é o Walter, o capitão da equipe. 2 é 21, Railan, na lateral direita. 34, Bruno Alves. 4, Marlon. E 10, Max, na lateral esquerda. No meio-campo tem o Lucas Mineiro, camisa 30, fazendo o primeiro homem ali, cabeça de área. 8, Guilherme Madruga, o homem do Puskas, né? 18, Lucas Fernandes na criatividade ali, fazendo sua estreia, né, como titular. Mais à frente, 25, Cleison, 9, Isidro Pita, um pouco pela esquerda, e Daverson, centroavante, 16. Tá aí a escalação do Mr. Antônio Oliveira, escalado, definido também pelo nosso jornalista Pedro Lima. Na tela você vai acompanhando imagens já das duas agremiações, a arbitragem também a mesma de ontem, né? Tá na tela, vai na tela pra você, o Pedro Lima vai descrever aí o quarteto de arbitragem que vai comandar essa partida de futebol. O árbitro Luiz Paulo de Moura Pinheiro, Cuiabá, CBF, assistente 1, Renan Antônio Angelim Rodrigues, Paranatinga, CBF,
assistente 2, o Paulo César Silva Faria, daqui de Cuiabá, da FMF, e o quarto árbitro, Antônio Pavão Mufato, também da capital mato-grossense. Tá aí, Pedro Lima já escalou também a arbitragem, estamos aqui aguardando para o início dessa partida de futebol tão aguardada. Ontem a torcida alvinegra vai chegando ainda, é um happy hour diferente hoje aqui no bairro do Porto, né? A galera veio mais cedo pro Dutrinha, fez aquela chamada ali, aquela esperada, e do outro lado a torcida cuiabanista também vai chegando aqui no Dutrinha. Aí o árbitro, o Luiz Paulo de Moura, chama ali os times de futebol. O capitão Walter ontem, pra mim ficou essa imagem do Walter ontem, rapaz, descalço, desfilando ali. Ele vai lá, dá um abraço no Odair Júnior, e aí os dois capitões vão bater aquele papo. Vamos trocar aquele bate-papo ali com o árbitro da partida, tá mostrando ali alguma situação do gramado ali no canto, tá de costas, né, Lacerda? Senão a gente ia fazer aquela leitura labial. Pedro Lima, tu é especialista. Vai ajustando, né, alguns detalhes ali com os dois capitães, de acordo se a gente tiver alguma situação climática, né, que possa atrapalhar o andamento do jogo, como aconteceu ontem, mas hoje não, né? Hoje vai ter jogo, se Deus quiser, vai acabar esse clássico ainda hoje pra gente ter essa definição da quinta rodada. Tá certo, Pedro Lima, daqui deu de vir só o capitão Walter sacudindo a cabeça, sim, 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 e o também do outro lado, o Odair também. Agora sim, deu pra entender um pouco, né? Ele explicou que a bola, isso, o jogo ia voltar aqui na lateral esquerda, em posse do misto, como terminou ontem, aos 25 do primeiro tempo. Monstro esse Pedro Lima, rapaz. Daqui ele conseguiu leitura labial, e isso mesmo, certinho o árbitro da partida, a bola vai rolar, paramos no 25 minutos e aí, agora sim, a bola tá rolando, vamos acompanhar misto de Cuiabá. Ali o Daíl Júnior, enche o pé na bola, já chega ali no Didio, olha o Giovani, trabalha a jogada ali o time alvinegro, gramado bem mais melhor do que ontem, vem o alvinegro, cruzamento, vai pintar ali, vai chegando, Walter lá no segundo andar, olha o misto, já chegou com força total, mostrando já o seu cartão de visita, alô você Pedro Lima. O misto já querendo, né, impor ali um lance pra cima do Cuiabá, um cruzamento dentro da área, teve que sair o Walter pra fazer a defesa. Agora o Cuiabá tenta a resposta. Olha Isidro Pita, tenta acertar ali com o passe com o Daverson, chega antes, Serginho, acaba com a festa, essa bola sobe, ganha altura, chega ali no Marlon. Gramado bem melhor do que ontem, né, Pedro Lima? Sim, tá bem melhor, tá seco, teve uma ajustada, né, no gramado, ainda tem alguns buracos, algumas irregularidades, mas deu uma ajustada de terça, quarta-feira passada até o domingo, né? Sábado e domingo também que tivemos jogos aqui no Dutra. Estamos ao vivo através da FMFTV, mais uma evidência aí na tela da sua FMFTV pra você, amigo amantes do futebol. Por enquanto o misto zero, Cuiabá também zero. Aí Marlon, domina, estufa o peito, fica com ela, faz o domínio ali com categoria, tenta sair jogando, chega ali, estufa o peito ali, o jogador do time alvinegro ali, o Matheus Lima, sai jogando ali com Igor Vieira, chega mais duro ali, o camisa número 30 da equipe do Cuiabá, o Lucas Mineiro, comete falta, aí o Madruga vai lá, levanta ali o Igor, tá tudo ok, vida que segue pra Cardê 0x0, você acompanha aí, um abraço mais uma vez a todos os nossos internautas de plantão, já ligado com a gente nesta tarde, já praticamente noite de segunda-feira, você vai acompanhando o clássico entre Misto e Cuiabá, muito esperado, muito aguardado, o Daíl Júnior, aí o capitão recua até o goleirão Jefferson Gomes, com tranquilidade ali o Jefferson tenta sair jogando, essa bola ganha altura, vai saindo para a linha de lateral, lateral pertence à equipe do Cuiabá, para cá de 0 a 0, os nossos internautas, olha, deixa o seu like, né, nos ajuda aí a fazer a transmissão, dê aquele joinha, compartilhe aí para os outros amigos e juntos vamos literalmente levar a emoção dessa festa linda, bonita, que é o futebol do Mato Grosso, que é coisa linda. Aí Igor Vieira trabalha a jogada no meio de campo, tenta acertar o passe, já busca ali o canhota Gídio, olha a bola enfiada ali, chega antes, Maxi chega, faz o corte, Lucas Mineiro, já Isidro Pita, Daverson, que bolão pro Isidro Pita, vai chegar na cara do gol, opa! Já levantava o bastão aqui do outro lado, o Bandeira, e aí o Pita acabou chutando, o Daverson vai chegando lá, o jogo já começa tumultuado, e aí o Daverson vai lá e tira o Pita, porque os jogadores do misto chegaram. Agora, o Jefferson defendeu a bola, né, ficou ali ao solo, caiu, e nesse momento vai ser atendido ali pelo departamento médico do misto. Diz aí, Pedro Lima. Um lance onde o Isidro Pita escutou, né, o apito, né, já estava impedido, mas acabou finalizando, né, quando o jogo não valia mais. E o árbitro aplicou o cartão amarelo
como manda a regra, né? E o goleiro, né, o Jefferson, foi pego de forma desprevenida, né? Ele não estava esperando a finalização, achou que o Pita poderia já desistir do lance, porque estava impedido, e aí a bola parece que bateu ali na região do estômago dele, vai sendo atendido, já vai levantando, Lacerda. Já vem para o jogo aí o Jefferson Gomes, que assumiu essa titularidade contra a academia, e agora se mantém aí na equipe no lugar do Rafael Puridade. Chegamos à marca de 28 minutos clavados desse primeiro tempo de jogo. Por enquanto, tudo igual aqui no Dutrinha. 0 para a equipe do Cuiabá, 0 também para a equipe do Misto. Sai jogando ali o Odair Júnior. Olha o capitão Odair Júnior, vem para fazer o levantamento. Ele estica toda a jogada aqui com o Matheus Lima. Aqui pela esquerda ele faz, limpa o para-brisa, tenta fazer ajeitar espaço. Olha o Davidson, apertou ali o cinturão de aço. Chega ali girando tudo. Misto um pouco assustado nesses primeiros minutos. Olha o Odair Júnior. Jogada bonita pra cima do Cleisson. Tenta inverter essa bola aqui pro camisa número 7 ali, o Anthony, muito forte. Ela acaba saindo, a torcida alvinegra já chegou, começa a se manifestar aqui no Dutrinha, cantando bonito pra cara de 0-0, lateral pertence aqui ao Railan tenta ali fazer o levantamento, essa bola sobe, ganha altura, novo lateral pra equipe do time do Dourado. De lateral em lateral vai chegando o time do Cuiabá ali, o Guilherme Madruga pede ali, próximo ali, a bola vai chegando ali, encurta essa jogada, você vai acompanhando ao vivaço através da tela da FMFTV, a recua, olha só, o Marlon acabou recuando uma bola meio marota ali pro Walter, pede desculpa, tudo ok, mas é escanteio, Pedro Lima. Aí não, né, Marlon, mas ele nem, né, pediu desculpa ali, porque acontece a recuada, não conseguiu dar o tapa de canhota em direção lá ao Walter, também de muita distância aqui, né, é até uma recuada perigosa em direção ao gol, ganha escanteio, o Alvinegro vem pra bola parada. Vai se ajeitando ali, tem Giovani, tem também ali o Igor Vieira para fazer a cobrança. Um abraço aí ao garotinho Thales, 16 anos. Ontem o Misto entrou com a faixa, homenageando aí o Thales. Não perde um jogo do Campeonato Mato Grossense. É um torcedor apaixonado do futebol do Mato Grosso. Tá passando um momento difícil de saúde. Sinta-se abraçado, Thales. Olha o Gijo, olha o Giovani. Levantamento, subiu, afasta de cabeça ali mais uma vez ali o Lucas Mineiro. Essa bola vem, toca ali curtinho, vem ali com o jogador que é o Arthur. Arthur tentava ali o passe, chega no Anthony. Anthony acabou pegando mal na bola, olha o Deivinho, já girou de um lado, tentou ali a marcação, chega pra fazer o corte e sai jogando novamente, aí o time alvinegro, vem Misto, nós estamos também ao vivo, olha que pancada! E a defesa do Walter ali, ela quica antes no gramado, acaba enganando o jogador da equipe do Cuiabá, e por pouco, opa, por pouco e por muito pouco mesmo, não sai o gol aí do time alvinegro, num chute meio despretensioso ali do jogador Giovani, que pegou firme na bola, e por pouco não acontece o gol aí, Pedro Lima. Arriscou de fora da área ali o Giovani, chute venenoso pra cima do Walter, tentou encaixar, a bola escapou dele ali, Lacerda Sintra quase que entra, né, quase que toma um frango ali o goleiro do Cuiabá, mas conseguiu ainda segurar ela em cima da linha, aí abraçou, encaixou e saiu jogando lá pelo lado esquerdo, mas quase o Walter leva um frango aqui no estádio do Trinha. Verdade, ali o Davidson acaba recebendo uma carga faltosa, é muita reclamação ali dos jogadores ao vivo. Olha o chute do Giovani, um chute venenoso, Pedro Lima. Bateu de canhota forte, né, ela pegou uma curva e ainda quicou na frente do Walter. É difícil para defender essa aí, Walter. É um chute meio a queima-roupa, né? O Walter tem crédito, né, rapaz? É um baita goleiro, capitão, já ídolo da torcida cuiabanista. Muito crédito. E também o campo ali não ajuda, né? Ah, já ia te falar, né? Você sabe, né? Me ajuda. Giovani já usou essa mãe aí, né? Já conhece o Giovani. De longa data do Trinha, né? Me ajuda aí, Pedro Lima, você vai acompanhando todas as emoções do futebol do Mato Grosso, toda aí pra essa festa do futebol. Rapaz, tá difícil aqui. Me ajuda aí, o Maxi. É dele, rapaz. Aê, boa. Torcedor veio abraçar Pedro Lima aqui, tietando, rapaz, já esqueceu até o celular. Complicada a situação nesta, mas agora sim, tá tudo ok, Pedro Lima, tá tudo certo ali, uma falta, pertence à equipe do time do Cuiabá, vai se ajeitando ali pra cobrança, tem o Cleisson, próxima bola, outro ali, me ajuda aí, Pedro Lima, tá meio embaçado aqui a vidraça ainda. É o Lucas Fernandes. Lucas Fernandes, ali o estreante Lucas Fernandes vai se ajeitando também pra fazer a cobrança,
três homens protegendo a muralha ali do goleirão Jefferson Gomes. De repente, se bem cobrada, pode pintar o primeiro. Olha o Jefferson. Nossa, toca na trave, voltou o rebote. Salva geral ali, voltou para Isidro Pita. Tentar ali o bate e rebate, chega antes Matheus Lima, corta ali de cabeça. A bola insiste em ficar com o Cuiabá, tentou ali o Rodopio. Chega Giovani, com classe, com inteligência, ele dá um tapinha, toca de lado, tenta ali a marcação do Arthur Amorim. Essa bola sobe, ganha altura, vem aqui em velocidade aqui com Guilherme Teixeira. Tentava a passada, o árbitro bem correndo ali em cima do lance, já marca ali uma infração. Jogo pegado, Pedro Lima. Jogo pegado, jogo corrido. Jefferson Gol. Cobrança de falta do Lucas Fernandes, né? Acho que é a primeira cobrança de falta dele pelo Cuiabá, é, assim, com oportunidade de chutar direto pro gol. É, e aí bateu ali sem chance pro Jefferson Gomes, não ia pegar nunca, mas foi na trave, Lacerda Sintra, essa primeira. Esperança de gol em bola parada aí, o Lucas Fernandes, que hoje faz sua estreia como titular, né? Já chegou a jogar lá no Passo das Emas contra o Luverdense. Lá vem Deivinho, olha o Deiverson em velocidade, tenta ali buscar espaço, tenta ali achar com o Isidro Pita, acaba ali escorregando o Pita, safa-se ali o time do Misto, que vem pra sair jogando. Estica essa bola mais aqui com o jogador, aqui o Guilherme Teixeira. Tentava a chegada ali, o Antony chega duro ali pra cima do Guilherme Madruga, fica sentindo ali o Madruga, que chuteira bonita do Madruga, hein, rapaz, toda branqueada ali, é, na verdade, praticamente tudo, não, tem chuteiras diferentes ali, né, mas bonita a chuteira ali do Guilherme Madruga, vai se ajeitando ali o Matheus Lima pra fazer a cobrança pra cara de 0-0, estamos chegando na marca de 34 minutos, sobe de cabeça, afasta ali o Railan, chega ali o Daio Júnior, bem na partida do Daio Júnior, opa, o Daio Júnior, essa vai ganhar o Leitão da Tarde, bola sobe, chega ali o Lucas Mineiro, mas muito próximo estava ali o Luiz Paulo de Mori e acabou marcando ali o empurrão do camisa 30 ali, o Lucas Mineiro, visível, alô você, Pedro Lima. É, exatamente, e depois daquele lance da cobrança de falta do Lucas Fernandes, o Lucas Mineiro acabou matando um contra-ataque ali no centro de campo, né? E agora faz mais uma falta, o Serginho veio aqui no árbitro e falou, uma, duas, três, já, cadê o cartão amarelo? É, tá cobrando ali um amarelinho pro primeiro volante do Cuiabá. Lembrando, Lacerda, que esse meio campo tá praticamente todo diferente do ano passado, né? O Lucas Mineiro nem jogava de primeiro volante, tá fazendo essa função agora. Aí tem o Madruga e o Lucas Fernandes, né? Ano passado era Ranieri, Sobral, Denilson, ou até o Felipe Augusto tinha algumas oportunidades. Só o Lucas Mineiro que jogava, mas um pouco mais avançado. Tá certo, ali vem Igor Vieira, deixa ali mais atrás Giovani, vem levantamento, essa bola sobe e ganha altura, chega no segundo andar para fazer o corte ali o jogador da equipe do Cuiabá, mas o árbitro já havia marcado, seja uma infração, pertence à equipe do Dourado, chegamos na marca de 36 minutos jogados dessa partida de futebol aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra, já praticamente noite, crepúsculo já de final de tarde, tardezinha aqui de segunda-feira, você acompanha, olha que lançamento ali pro Deivinho, olha só, acabou falhando ali o zagueirão da equipe alvinegra, essa bola vai chegar até o Deverson, aí ele joga para trás, tenta buscar ali a velocidade ali do Fernandes, vem ali o Lucas Fernandes, pra, na verdade o Guilherme Fernandes para tentar ali o jogo, tentou ali a partida, tentou por cima, acaba aí fugindo ali da raia, chega ali o Marlon chega na verdade o Lucas Fernandes, jogador da equipe do time do Cuiabá, jogo agrada, né, Pedro Lima? Não, o jogo é bom, o Cuiabá chega um pouquinho mais no ataque, o Misto teve algumas oportunidades ali na bola parada, ganhou escanteio, às vezes esboça um contra-ataque que está sendo matado aí pelo Cuiabá. É, algumas bolas em profundidade também para o Deverson, para o Pita, não conseguiram ainda se encaixar tecnicamente, né? Estão sentindo um pouco aí a questão da adaptação ao gramado, mas um jogo que agrada sim. Jogo que a qualquer momento alguma das equipes pode fazer um gol. Federação Mato Grossense de Futebol sempre juntos, apoiando e incentivando o futebol do Mato Grosso. Com essas evidências, até você chega aí com imagens bonitas aí da FMFTV. Um abraço aí mais uma vez aí a toda ao vivo MT, capitaneado aí pelo Lúcio Júnior. Ali uma falta ali no círculo central do meio de campo, ali no caroço do abacate, pra cima do Cleisson, né? Sem pressa nenhuma, o Guilherme Madruga deixou ali mais atrás ali pro Lucas Mineiro. Tenta ali o Guilherme Teixeira, ele já recua essa jogada, se gira mais atrás ali com o jogador que é Bruno Alves, que tenta sair jogando ali com o Lucas Fernandes, ajeita ali com o Isidro Pita, toca ali fácil de pé em pé, olha que bolão ali pro Lucas Fernandes, se pegar vai ficar na boa, cruzamento, aparece novamente o Daio Júnior, essa bola chega, fica fácil ali pro Max, ele rabisca toda a jogada aqui pela direita aqui com o jogador que é Marlon, estica aqui do outro lado, vem ali o Railan, aí vem cruzamento, olha o Railan, passa muito forte, ela vai chegando do outro lado lá com Lucas Fernandes, que ajeita com tranquilidade e recua essa jogada até o jogador que é Maxi para, vem cruzamento novamente,
7. Levantamento passa por todo mundo, tentava chegar ali, aparece novamente Jefferson Gomes, mais uma vez para fazer ali uma boa defesa. Bola esticada ali pro Guilherme Teixeira, chega antes ali o zagueirão da equipe ali, o Bruno, para fazer o corte, mas o árbitro já havia impugnado o lance ali, marcado uma infração, ou seja, uma falta do ataque do Misto. É isso mesmo, Pedro Lima? É isso mesmo, vai rondando agora, né, no campo de ataque o Cuiabá, insistindo ali na bola aérea. O Railan tá pisando dentro da área, mostra que o Cuiabá subiu muito suas linhas, agora um pouco depois dessa metade do primeiro tempo. E aí, no chutão, o Bruno Alves foi tentar fazer o corte, o Guilherme Teixeira cometeu a falta nele, mas já mostra que o Cuiabá tá mais inteiro, né? Já tá ocupando mais o campo ofensivo, subindo suas linhas, quando vem o contra-ataque, a defesa bem postada, né? Sai jogando agora ali com o Lucas Mineiro. Lucas Mineiro ali com elegância, ele dá um ritmo, dito ritmo ali, busca ali o Bruno Alves, recua essa jogada até o goleirão Walter, com tranquilidade ali, praticamente fora da grande área, ele vem pra sair jogando e tome bola pra frente, tenta esticar essa bola, vai subir ali o Daverson, dá uma raspadinha, vem no Isidro Pita, também chega ele, o Daio Júnior, pra fazer cortar mais uma, volta no Cleisson, raspou de cabeça ali, aí vai ficar fácil. Detalhe. Até o goleirão da equipe alvinegra ali, o Jefferson Gomes, tem detalhes em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol. Chegou detalhe, informa pra gente aí, Pedro Lima. O detalhe dessa saída de bola agora do Cuiabá, né? Se postou com três zagueiros, o Lucas Mineiro desceu ali pra defesa, o Railan, que é um lateral que apoia bastante, subiu, o Max, que é um atacante, né, que tá fazendo a lateral, avançou ali a sua linha, então a estratégia que o Antônio utiliza aí, colocando o Railan de titular, tendo o Max como opção do lado esquerdo. Chega novamente ali Lucas Mineiro, toca de cabeça, vem no Cleisson, olha o rabiscador Cleisson, aí dá um tapa, busca aqui já do outro lado aqui o jogador que é Railan, de Railan já estica a jogada, vem ali com Guilherme Madruga, tentou ali a passada, pra lá, pra cá, tenta ali, não deu ali, essa bola acaba saindo, o árbitro tá dizendo que é lateral, pertence à equipe do Cuiabá, pra cá continua 0-0, já chegamos na marca de 40 minutos, um abraço mais uma vez a você internauta, a você que nos dá o prazer da sua audiência, nesta já praticamente noite de segunda-feira. Noite diferente, noite boleira, noite de futebol mato-grossense, que é coisa linda. Produto de primeira qualidade, você vai acompanhando ao vivaço através da tela da FMFTV, aos trancos e barranco, ia chegando ali o jogador da equipe do Cuiabá, acaba ali recebendo carga faltosa, ele é praticamente um mini esquinado aí, meu caro Pedro Lima. É, ali o Railan se virou sozinho, né? Conseguiu jogar a bola pra linha de fundo, ia tentar fazer o cruzamento, parece que tem um empurrão, né? Sofreu um empurrão ali, falta pro Cuiabá. Quem tá lá é o Cleisson, Lacerda. Se ajeita Cleisson pra cobrança. Vai que o gol nasceu, Cleisson. Caminho da bola é a rede. Da água é a sede, do azar é a sorte, parte Cleisson. Olha o Cleisson ali ajeitando ali pro cruzamento, todos os grandalhões jogadores da equipe do Dourado dentro da grande área. De repente, se bem cobrada, pode pintar o primeiro. Vai se ajeitando o Cleisson, bola levantada, subiu, afasta de cabeça, saiu Jefferson. Jefferson Gomes, com tranquilidade, chega pra fazer a defesa, já sai jogando. Tem pressa, já impõe um ritmo meio acelerado ali por o Arthur Amorim. Essa bola entregada de graça até o zagueirão Bruno Alves, que com tranquilidade ele recua até o goleirão Walter. Um abraço mais uma vez a você que nos acompanha aí em todo o nosso planeta Terra. Vai se ligando com a gente, deixa aí o seu like, deixa o seu recado, compartilha aí a transmissão, fale com a gente, fala comigo aí, rapaziada, e você vai também acompanhando através da 95.9 CBN Cuiabá, tocando notícia, tocando futebol. Guilherme Madruga, Daverson tentou, chega ali, racha por baixo ali, o Matheus Lima chega ali, Isidro Pita fica com ela, o Cuiabá vai literalmente ali dominando o meio de campo, gira a jogada com Lucas Mineiro, de Lucas Mineiro já ultrapassa aqui com o Marlon, Marlon gira a jogada aqui com o Railan, tentou a passada aí, última a tocar na bola ali o jogador do time alvinegro, portanto é lateral mais uma vez, chegamos na marca de 42, Pedro Lima. O Cuiabá vai ficando no ataque, vai trabalhando a bola, tentando chegar pela esquerda, pela direita, o Misto se postou muito bem ali defensivamente. Agora a tentativa de um lateral direto para a área, teve o desvio, marca escanteio, né, para o Dourado, mas é isso, Lacerda, o Misto se postou ali, vai tentando neutralizar as tentativas do Cuiabá, Cuiabá já fica mais inteiro, já vai tentando abrir esse placar ainda no primeiro tempo, né, não quer deixar para a segunda etapa, e aí pode correr o risco de um contra-ataque, mas vai conseguindo
encurralar um pouco o Misto nesse momento. O Cuiabá tem ali de bola parada, de repente na cobrança de escanteio, olha essa bola levantada, sobe de cabeça, afasta ali os grandalhões, zagueirões do time alvinegro, tenta ali, como o Pedro Lima falou, buscar um contra-ataque, chega antes ali ele, Guilherme Madruga, recua essa bola ali, redondinha pro Walter, que estufa ali o pé, joga ali pra cima, pra dentro da grande área, ela passa por todo mundo, olha só, Devinho de calcanhar tentava, mas aí o árbitro já marcava ali o impedimento do jogador Daverson da equipe do Cuiabá, se safa o time alvinegro. Tem ali o Serginho, deixou pra cobrança ali o camisa número 5, ali o Rafael Toledo, que vem pra fazer a cobrança pelo lado da equipe do time do Misto. 43 minutos, a torcida alvinegra canta, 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 canta bonito aqui no estádio do Trinha, do outro lado a torcida cuiabanista, olha que bola marota, enfiou essa bola, Deivinho, se chega vai dividir, Jefferson Gomes, começa a aparecer no jogo ali o goleirão do time alvinegro, esse é o Anthony, tenta ali despachar de qualquer maneira, toca antes ali, mas o árbitro acaba cometendo ali e marcando, na verdade, uma infração, seja uma falta, é do Railan pra cima ali do Anthony, jogador do time do Misto. Essa bola enfiada do Daverson, vamos, na verdade... Escorregou o Railan. Escorregou, né? O Railan escorregou ali. Nem pegou no Anthony. Mas escorregou realmente, talvez, uma jogada ali que poderia ser faltosa. E é o que eu disse, né, Lacerda? O Cuiabá encurrala um pouquinho, mas o Misto, numa tentativa de recuada ali do Walter, você viu a quebrada dele? Passou no meio do campo ali, encontrou o Daverson impedido, e agora a enfiada de bola pro Daverson, que foi um pouco esticada demais, e tá ligado o Jefferson, hein? Tá, Jefferson Gomes tá lá? Niquilau, tá ligadinho no lance. Olha que bolão pro Railan, se pegar vai ficar na boa, Railan. Estica a jogada, vem cruzamento, levantamento, passa por todo mundo. Chega antes ali pra fazer o corte ali o Giovani, ajudando o sistema defensivo. Ali o craque da camisa número 10 do time alvinegro. E tome bola ali pro Igor Vieira, estufa o peito ali o garotinho Igor Vieira. Já esticou Guilherme Teixeira, em velocidade vem o time alvinegro ali nos raros momentos, já nesse finalzinho de primeiro tempo. Bola esticada aqui do outro lado, vai chegar Madruga, chega também o jogador da equipe alvinegra, pede ajuda ali pros seus companheiros, sozinho, o time do Misto é muito recuado, recua essa bola mais atrás, busca ali o Matheus Lima pra Serginho, Serginho domina, tenta esticar essa bola com o Anthony, chega ali o Madruga, sai jogando com tranquilidade, olha o Cuiabá, pode pintar em cores vivas, tentou essa bola ali pro Isidro Pita, vai chegar antes ali, ele bem, Arthur Amorim, esticou essa bola, domina bonito o seu Cleison, um minuto de acréscimo, pra lá, pra cá, Cleison gira ali com o Guilherme Madruga, olha o Cuiabá, vai dominando ali no meio de campo, trocando passes ali, um minuto, é isso mesmo, Pedro Lima? Um minuto, né, o jogo correu tanto nesse primeiro tempo, que só um minuto aí de acréscimo, que é bem raro, né, no futebol hoje em dia. É como diz o nosso filósofo contemporâneo, grande Lazinho, cadê você, Lazinho? É jogo bom passar rápido. E ali chegava também Jefferson, chega ali o Daverson. É, chegamos à marca de 45 e os internautas chegando aí, meu caro Pedro Lima. E já a gente vem repassando. Aí Jefferson vem pra se ajudar ali, agora sim ele estica o pé, enche o pé na bola, tenta ali o Guilherme Teixeira, isoladíssimo ali o Guilherme Teixeira, vai chegar até o goleirão Walter, que na experiência dá aquele tapinha ali pra dentro da grande área, fica com ela, não dá rebote, 45 minutos, Pedro Lima. Ele pode ir pro vestiário, né? Boa, ontem ele tava descalço, né, rapaz, despilando no tapete verde, e como o Pedro Lima disse, Walter, vai pro vestiário, não precisa trocar a roupa, o árbitro trila o seu apito, final de primeiro tempo, Pedro Lima, 0-0. É, final de primeiro tempo, tão aguardado, né, que demorou aí um dia, 24 horas pra finalizar, acredito que o jogo começou bem brigado ali nos primeiros minutos, o Misto conseguiu chegar numa boa bola ali na grande área do Walter, depois o Cuiabá passou a tentar a posse de bola, a trocar mais passes, dominou uma certa parte do primeiro tempo, mas não criou uma chance tão clara, né? Teve uma cabeceada ali do Railan, algumas tentativas em profundidade e aquela falta do Lucas Fernandes. E aí depois, mais na reta final do primeiro tempo, Cuiabá pressionou, ficou mais em cima, né, ali do ataque da defesa do Misto, e o Misto esboçou ali umas duas saídas no contra-ataque, e mais um jogo bem parelho nesse primeiro tempo, né, os times aí ainda se adaptando ao campo, que teve muita chuva durante a semana, ontem ficou em certos locais alagado, então tem alguns buracos também, mas vão se adaptando, tentando pegar o jeito ali para
colocar essa bola na rede, né, Lacerda? Verdade, aí uma tomada da nossa produção, o nosso cameraman Felipe Ravel vai desfilando, passeando aqui no estádio do Tria, mostrando aí a torcida alvinegra, que faz uma festa, uma segunda-feira diferente, né? Olha aí, muita gente aqui acompanhando, a federação acabou aí liberando aí os portões, né? É legal isso, a federação sempre apoiando, incentivando o futebol do Mato Grosso. Pedro Lima, agora sim! Esquecemos aí dos recados, você tem muita gente nos acompanhando. Vamos bater um papo aí com os nossos internautas de plantão nesta já noite de segunda-feira. A nossa imagem passeando ali no Dutrinha junto com a torcida Boca Suja, a torcida do Misto aqui desse lado, né, do Dutra, das cabines de transmissão. E enquanto a gente vai dar uma passeada aqui também com o internauta, né, com os torcedores que estão acompanhando com a gente, Lacerda, muita gente chegando. E eu só queria em complementar essa sua informação, né? Ficou um impasse, né? Se o estádio ia ter portões abertos, que foi o que o Misto ontem publicou. A federação depois iria exigir os tickets, né? Os canhotos, para ter um controle, uma organização desse público, que de ontem foi aproximadamente 1.700 torcedores. E aí depois, num bom senso, a federação disponibilizou aí, né, 1.200 ingressos aqui para o setor do Misto, mais 700 ingressos lá para o lado dos torcedores do Cuiabá, né, com um comprovante ali também pelo celular, enfim, foi tendo o bom senso para a gente receber todo mundo que veio ontem, quis vir hoje e também puder acompanhar esse espetáculo. Tá certo, bem lembrado aí pelo nosso querido Pedro Lima, mais uma vez parabenizar aí todo o staff da federação. Agradecer aí o presidente Aaron Dresch, né? Um cara diferenciado, tá sempre com uma visão futurística à frente aí do seu tempo, né? Simplesmente fazendo uma grande gestão aí através da federação. A federação que tá custeando aí os jogos do Mato Grossense, dando aí 50 mil reais a cada agremiação, são um total de 500 mil reais para ratear aí entre as equipes que estão participando aí do Campeonato Mato Grossense, cobrindo aí a logística, né, de transporte, arbitragem, tudo isso a federação numa nova era diferente, né, de fazer futebol, de fazer esporte, Pedro Lima. Com certeza. Até falando, Lacerda, porque assim, muita gente criticou, muita gente foi comentar, dar os palpites, mas a federação estava agindo dentro do regulamento. Regulamento. Né? As partidas adiadas que serão disputadas, ou as partidas suspensas que serão complementadas, no dia seguinte, né, às 15 horas, no mesmo local, salvo a determinação diversa da DCO. Então, isso aí é o que segue o regulamento. Teve o bom senso, em comum acordo, teve ali a questão dos clubes que falaram, não, vamos fazer às 18 para ter um público, né, para não ter horário comercial. E havendo a impossibilidade da partida adiada ser jogada no dia seguinte por persistirem motivos impeditivos, cabe a DCO marcar uma nova data para a realização, né, num dia que o local vai ter a condição de jogo para os atletas, enfim. E quando ocorrer a complementação de partida suspensa, serão mantidas as punições, né, dos cartões, normal como estava no jogo de ontem, e também realizada a partida adiada, o torcedor terá acesso ao estádio desde que apresente o comprovante do ingresso original. Então esse é o artigo 21 aí completo, né, do regulamento. Então estava seguindo essa regra, mas por um bom senso aí, né, porque ontem teve muita chuva, as pessoas não conseguiram guardar aí os seus canhotos, houve um acordo aí, um bom senso entre as partes. Importante isso, acho que a federação agiu de comum acordo com as duas agremiações, de bom senso, como já disse o Pedro Lima. Importante isso, os clubes também estão participando, né, dando a sua opinião, tanto o Cuiabá como a equipe do Misto são duas, são dois gigantes do nosso futebol do Mato Grosso. E aí, os nossos internautas aí, Pedro Lima, bate um papo aí com a rapaziada, como que tá aí a nossa arquibancada virtual? Tem um parceiro seu aqui, o Cristiano Tuta, tá lá no bairro Atalaia, com toda a galera ligada, Tuta, na nossa transmissão. Tuta. Tu tá lá do bingo, né? Isso mesmo. Bate cartela cheia, menino. Gosta de bater a cartela cheia, rapaz, esse menino, né? Grande um abraço, Tuta. Abraço aí toda a rapaziada aí. Saudade aí da vamos lá, qualquer hora lá, né, Pedro? Parque Atalaia. Sempre aí acompanhando a gente aqui na transmissão. Agradecer também o nosso amigo Kelson Abraão, lá de Rondonópolis, que ia começar o jogo, ele já mandou aqui. Tamo junto. Um abraço, Kelson Abraão, né? Grande
É parceiro, aí tá sempre cobrindo todos os esportes aí da nossa querida Rondonópolis, a rainha do algodão. Sabe quem tá aqui também? Quem? O L10, conhece? Lennon. Lennon, ô Lennon. L10, tá nativa. Grande Lennon. Tá acompanhando a FMF TV sempre também, dando aquela moral. John Richard, passando por aqui. Edson Carlos, tá no Nova Santa Helena, torcendo pro Cuiabá. Nova Santa Helena, Goiás. Rapaz, o Mato Grosso. Santa Helena tem um bairro aqui em Cuiabá, né? Até. Agora, Nova Santa Helena, pra mim, é novidade. Mas tamo junto, Edson. Um abraço, Edson. Manda aí da onde que tá falando, rapaziada. O Milton Borges tá falando, hoje o Deverson não vai nadar na poça d'água, mas vai pra cima dessa zaga do misto. É por enquanto o Deverson passando em branco. A Fernanda Souza tá passando aqui. Fernanda Souza. Manda um beijo pra ela. Lacerda. Um abraço, Fernanda Souza. Grande Boa. Abraço, um beijo pra você. Valeu. Paulo César Pereira, misto 3, Cuiabá 1. É o palpite dele. Você falava aí da natação do Deivinho ontem, rapaz. Quem ficou muito revoltado foi o meu amigo Vadinho, né? É. Vadinho, que é pai do nosso... Kiko? De Kiko, de Everton Perereca. Esposo da dona Rafa, falou, olha, eu sou torcedor cuiabanista, rapaz. Joguei futebol e tal, mas não gostei daquela atitude do Deverson nadar ontem lá naquela poça d'água lá do gramado do Dutra, né? Tá aí o protesto do meu amigo Vadinho. Um abraço, Vadinho, tá sempre ligado. E tem Valeu, o seu Vadinho. Neto Felipe hoje, filho do Kiko, jogando no Operário. No Operário, né? É, grande Felipe, que jogou já na Europa, né? Já teve uma Felipe passagem já rodou aí, Portugal, Grêmio, né? Portugal, Grêmio, Juventude. Joga muito, moleque. Agora tá no nosso CEOV. É isso aí. Um abraço pra toda a família, Vadinho, Perereca, Kiko... Dona Rosa, mãe, a matriarca dessa família. Há 10 anos estavam jogando aqui, pelo pois visto. Né? Há 10 anos atrás, 2013, né? Que teve aquela época do Cláudio Adão. Isso. Mas foi 2012, né? O Kiko jogou até pouco tempo. Sim, aí, o Kiko jogou com o Cláudio Adão. Acho que o Perereca foi em 2012, né? Foi campeão da Copa. Perereca, se treinar, volta a jogar futebol novamente. Né, Everton Perereca? Grande abraço, aquela parceiro. Preparação. Né? Tá fininho o homem, rapaz, né? É, mas agora tá, né? Ah, tá em outro patamar agora, né? Tá em outro agora, patamar. Né? Tá certo. Valeu, valeu, galera. Paulo César Pereira, o Carlos Roseco também aqui parabenizando a FMF pela transmissão. Edécio, o Anderson também, Anderson Pinto, sempre participando com a gente na torcida pelo Cuiabá. O Ivo Leandro Dorileu, falando aqui, misto maior de todos. Tá aí, ó, recado do Ivo. 24 títulos, né, tem o time alvinegro, maior campeão de todos os tempos Cuiabá do futebol metade. Do Mato Grosso. Cuiabá tem 12, né? É, e só tem 22 Rapaz, anos. Essa perseguição aí vai ser longa. Vai ser longa. Também o João Vitor Cunha passando por aqui, valeu pela companhia. Edécio de Arruda, Anderson... Também passando por aqui, o Elísio. Boa noite, Lacerda. Curtindo a transmissão lá do Tijucal. Elísio Santana, um dos maiores plantonistas do futebol mato-grossense. Coisa linda, Elísio. Valeu. Também aqui, a Janina Melo. Vamos, Cuiabá. Tá aí a Janina, torcendo pro Douradão, marcando aí e dando o seu recado nesta noite já de segunda-feira aqui no nosso querido Dutrinha, bairro do Porto, bairro da Cuiabania. Mas tem torcida feminina também pro mistão, a Flaviane Correia, passando por aqui pra cima, misto. E um monte de O, assim. Tá é certo. O misto, o, misto, né? Misto, misto. Segundo, misto. Gilmário Ramos, em Chapada dos Guimarães, valeu. Obrigado pela audiência. Vandir Arruda, obrigado pela participação. A Leide Silva disse que o jogo foi adiado pra hoje, Leide. Chega com a gente. Leide Woman. The track is good and beautiful. Essa é a nossa Camila Ribeiro, né? Que é a nossa Renata fã do Cerrado. Alô, Camila, cadê você? Fala comigo, Camila. Vai, Camila tá com ciúme. E o nosso Pedro Lima Maju. O Lennon Magno, meta 400 likes. Não, Lennon, vamos dobrar isso aí. Meta 1000 likes hoje. Que é isso. Tá mil, pouco ainda, hein? 1000 likes hoje. Então vamos sentar o dedo esse jogo, aí, gente. Né? Que é um jogo aí tão aguardado do Campeonato Mato Grossense. Tem mais gente, viu, Lacerda? Vamos lá, daqui a pouquinho, Ravel. Na verdade, o nosso querido Pedro Lima, Ravel, uma passadinha por aqui, tomou um café, né? Essas imagens bonitas aí do nosso querido Felipe Ravel. Arbitragem vai voltando, Pedro Lima. Já? Já. Ixi, a gente nem mandou 20% dos abraços aqui e a arbitragem já vai voltando. Tem muita gente, né, ligada na FMF TV. E a gente pede, Lacerda, para que
deixe seu like, ative o joinha. Muita gente hoje não sabia se ia ter transmissão por conta de ontem, né? Jogo adiado, toda essa confusão aí de comunicação. Então deixe seu like, se inscreva no canal. Já passamos dos 15 mil inscritos, que foi uma meta batida agora nessa quinta rodada que a gente tinha, né? Começamos o campeonato com 11 mil inscritos e agora já estamos com mais de 15.400. Quem sabe hoje a gente já não pode chegar a uns 16 mil e bater essa meta aí, no mínimo de 1.000 likes, porque cada like, Lacerda, cada joinha, a transmissão aparece para outra pessoa no canal da FMF no YouTube. Que é importante isso, né? Talvez dos melhores campeonatos dos últimos tempos aí da Federação Mato Grossense de Futebol, 2024, prometendo muito, né, a Federação fazendo aí todos os seus esforços para que possa trazer o melhor para o nosso futebol Mato Grossense, né? E aí o Pedro Lima, certo, deixa aí o like, acompanha a transmissão, diz da onde que tá falando, compartilha aí com os amigos, né, para que nós possamos literalmente alcançar um maior número de likes aqui nesta noite. Pedro Lima, antes de você aí com os nossos, tem como dar uma repassada aí nos jogos que aconteceram ontem, Pedro Lima, né? Vamos lá, importante rapidão, isso, então, né? Vamos lá rapidão então para essa quinta rodada que começou sábado, viu, isso, Lacerda? Exatamente. Dom Bosco 0, Academia 2 aqui no Dutrinha. Dom Bosco acabou por demitir o técnico Jamerson Andrade e definiu já o novo comandante, o Ney Silva, né? Que estava no Araguaia, na segunda divisão no ano passado, ex-jogador do Internacional. Né, um jogador conhecido do futebol brasileiro, Ney Silva, já assumiu o Dom Bosco e vai tentar tirar o azulão da colina aí do Z2 do Mato Grossense. Já a academia ainda tá lá, né, na lanterninha, mas já tem uma esperança de, quem sabe, fugir desse fantasma do rebaixamento sob comando do Odil Soares. O Luverdense ontem empatou em 0-0 com o Araguaia, né, dentro de casa. Olha o Araguaia, rapaz, foi buscar Araguaia. Um ponto, hein, Pedro? Sim, irmão. O Araguaia... puxando mais um ponto ali na tabela de classificação. Em pleno passo das Emas. Contra o Luverdense, que tem um elenco bem montado, assim, né? Um planejamento mais longo, bem mais longo aí do que o Araguaia. União 2, Operário 1. O Colorado quer saber. 100% de aproveitamento. 5 jogos, 5 vitórias, classificação garantida. E se ganhar mais uma, já carimba no mínimo a segunda colocação, que vale a vaga direto para a semifinal. Coisa linda, né? Então, o Operário tropeçou, ficou ali com 5 pontos. Nova Mutum, dentro de casa, ganhou a primeira, né? A primeira dentro de casa. Já tinha vencido o Araguaia aqui no Dito Souza. E agora, como mandante lá no Valdir do Ilho Vons, venceu o Primavera Atlético Clube por 1-0. Classificação está com União 15, Cuiabá 8, Misto 7, que é a disputa da vice-liderança hoje. Nova Mutum 7 no G4. E aí... Rapidinho, Lacerda. É, o Misto mexeu, hein? Mexeu, né? Marquinhos do Sul, me parece, ali com a 18, é isso mesmo? Marquinhos do Sul, talvez se transformando aí no talismã do Cuiabá, do Misto, perdão. Marquinhos do Sul, camisa 18, entra na vaga do Anthony, né? Do lateral esquerdo, que estava um pouquinho avançado ali o Anthony. Então, Marquinhos do Sul já entra para preencher aquele setor ofensivo do lado esquerdo. E é isso, Lacerda, disputa pela vice-liderança hoje, tem Primavera 6 e Operário 5, compondo o G6. Pedro Lima, dando uma repassada no que é o nosso campeonato mato-grossense, que é coisa linda. Aqui, no Dutra, a bola tá rolando. E juntos, a partir de agora, vamos contar a história desse jogaço de voleibol. Segundo tempo, promete. Refletores acesos, tudo iluminado, o estádio do Trinha. Vamos junto nessa noite de segunda-feira contar a história desse jogão. Já recua essa bola, busca ali a referência do Matheus Lima, lá pelo lado esquerdo. Essa bola sobe, ganha altura. Chega ali o Guilherme Madruga, recua até o zagueirão Bruno Alves. Categoria, Bruno Alves gira a jogada ali com o Lucas Mineiro. Aí esse é o Guilherme Madruga. Opa, deu bobeira, perdeu. Lá vem Igor Vieira. Já espeta essa bola com o Guilherme Teixeira, mas ali o Guilherme já estava curtindo o amor em terreno proibido. Aí não pode, Pedro Lima, já começa eletrizante o segundo tempo. O Misto, desde o primeiro tempo, tentou isso, né? Tentou sair ali pro ataque, tentar uma escapada, agora uma marcação um pouco mais pressão, né? Digamos assim, com a linha um pouco mais alta, porque sabe que em certo momento o Cuiabá gosta de ficar no controle da bola e aí vai ter que dar uma segurada. Foi assim no primeiro tempo. Vamos ver se vai ser assim nessa segunda etapa, Lacerda. Tá certo aí, Pedro Lima. Lá vem chegando o Davidson. Chega também ali o zagueirão Eduardo Melo. Enche o pé na bola. Chega lá do outro lado, já aparece ali
o zagueirão da equipe do Cuiabá ali, o Marlon, para sair jogando. Já busca a jogada ali com o Cleison. Ele rabisca ali mais no meio de campo ali com o Lucas Mineiro. Esse é o Lucas Fernandes. Gira toda a jogada aqui pela esquerda aqui com o Maxi. Olha o Maxi, chapelou legal. Deu uma chapoletada ali para cima do jogador Didio. Esse é o Isidro Pita. Olha o paraguaio bom de bola. Marcado de perto ali pelo Arthur Amorim. Essa bola recuada, gira mais a jogada, mais do outro lado ali com o Lucas Mineiro. Marlon, bem aberto. Cuiabá vem ali meio num sistema quase como três zagueiros, né? E abre ali os dois alas. Olha o Igor Vieira, vai pintar o primeiro gol do Alvinegro. Gol! É do Misto! Ai, a torcida alvinegra explode de alegria! Igor Vieira numa bobeira do sistema defensivo da equipe do time do Cuiabá! O Igor artilheiro! Chega ao seu terceiro gol, na saída ali do goleirão Walter, ele cutuca pra dentro do gol. E explode de alegria a torcida alvinegra aqui no Dutrinha. O detalhe que só você viu. Conta pra gente aí, Pedro Lima. Ai, que bobeira, né, ali da zaga do Cuiabá, do Lucas Mineiro. O Igor tem estrela, é um jogador que chega ao terceiro gol no Campeonato Mato Grossense. Buscou essa vaga de titular no Alvinegro e aí consegue ali ser oportunista, aproveitar, saiu frente a frente, né, com o Walter. O Walter não conseguiu sair um pouco antes para tentar a intervenção da jogada e aí veio o Igor com categoria, né? Só tirou do Valtão, conseguindo fazer 1-0 pro Misto no começo desse segundo tempo para botar fogo na partida, Lacerda Sintra. Que gol importante aí pro Alvinegro. Que gol importante, diz Pedro Lima, importantíssimo. Ali o Bruno Alves trabalha a jogada já mais adiantado, gira a jogada com ali o Guilherme Madruga. Numa chegada ali, ele já tira ali o seu adversário, gira toda a jogada aqui com o Maxi pela esquerda. Olha o Maxi, vai centralizando, vai passar ali, agora sim vem pro cruzamento, subiu, afasta de cabeça ali o Daio Júnior, recua toda ali o time alvinegro. Bruno Alves domina, é pressão do time do Cuiabá, gira a jogada com o Maxi, já passa ali Isidro Pita, velocidade a toda a prova ali do Paraguai, o bom de bola da equipe do time do Cuiabá, chega, vibra muito ali os jogadores do time do Misto. Era o Arthur Amorim, que olha que vibração do Arthur Amorim, ali Maxi se ajeita para fazer a cobrança. O Cuiabá de bola parada vai chegando ali, tenta aí acertar ali o passe com o jogador que é Cleício, chega antes ali, responde a jogada, vem no Didio, ele dá uma parada, pensa ali, analisa, chega ali com carga faltosa ali, o Cleison é tudo que o Cuiabá na verdade não queria, o Misto queria, o Giovani consegue. Enquanto isso, a torcida alvinegra vai vibrando aqui no estádio do Trinha, muita gente nos acompanhando, muita gente acompanhando aqui também no Dutra. Você vai literalmente sentindo o toque, sentindo o pique, sentindo a diferença. Vamos retransmitindo toda também esse jogo através da CBN Cuiabá. Alô Guima Fonseca, tá aí comandando os botões do nosso sistema de som aí através da CBN Cuiabá 95.9, lá vai Serginho, velocidade, ele vai rompendo ali como um CBT, como um trator. Ele vai tentando ali, mas ele acaba saindo com bola, com tudo, lateral, mais uma vez é do time do Cuiabá, pra cá de 1-0 pra equipe alvinegra. Chegamos na marca de 4 minutos, já vem gente nova aí no time do Cuiabá, Derek Lacerda já se prepara aí, é isso mesmo, Pedro Lima? É isso mesmo, Lacerda. Derek Lacerda, 22, vai entrar na partida no lugar do Cleison, né? E aí, depois de levar o gol, o Antônio Oliveira resolve mexer rápido. O Cleison estava bem sumido do jogo mesmo. Cleison também já não jogou tão bem lá contra o Luverdense, né? Um pouco apagado. E aí entra o Derek Lacerda, que muda um pouco a característica do atleta, né? O Derek é de melhor estatura, jogador de mais força, né? Mais alto. Vai tentar incomodar um pouco essa zaga do Misto ali pelo lado esquerdo. Não, eu tô rindo aqui do Davidson, rapaz. Ele passou, deu um sorriso ali pra galera, né? Ei, Davidson, o Davidson vai fazendo das suas. Aqui chega ali Bruno Alves, já carrega essa jogada, dá um tapa nela, busca ali a jogada ali com... Esse é o Lucas Fernandes. Lucas Mineiro, Pedro recebe ali, mais atrás ali, o campo meio... ruindo o time aqui do Dutra. Chega ali, Bruno Alves, faz o giro pra cima do Didio, ele vem ali pro lançamento, já busca ali o Lucas Fernandes. Esse novamente, esse é o Bruno Alves. Detalhe. A jogada com o Walter, detalhe, chega em nome da Federação Mato Grossense de Futebol, informa pra gente aí. Lá contra o Luverdense, o Mister Antônio Oliveira mexeu no intervalo, né? Promoveu o Railan e o Lucas Fernandes pro jogo, né? No setor
defesa e no meio campo. Agora, né, para tentar essa reação, ele já mexe primeiro no ataque. O Derek Lacerda foi o terceiro a entrar lá no Passo das Emas, né? Ele mexeu na lateral, depois no meio e aí depois colocou o Derek no lugar do Cleison. Agora ele já promove o Cleison, os outros dois já estão em campo, Lacerda, desde titular. Tá certo, essa bola ali do Max, ela acaba saindo para a linha de lateral. O lateral pertence à equipe do Cuiabá, mais atrás está sinalizando ali o árbitro da partida. Você vai acompanhando o Alvivaço nesta noite de segunda-feira. Chegamos na marca de 6 minutos. Federação Mato Grossense de Futebol, sempre à frente do seu tempo. A emoção passa por aqui através da FMF TV, Campeonato Mato Grossense, que é coisa linda, coisa de produto de primeira qualidade. Sai jogando ali, já ultrapassa a linha divisória do gramado ali, o Bruno Alves entrega ali pro Pita. Pita tentou, Davidson, que bolão, Isidro, Pita, Davidson entrou, pisou dentro da área, chega ali pra fazer um corte, o zagueirão ali, Eduardo Melo, que já sai jogando aqui pelo lado direito com o Arthur Amorim, estica a jogada aqui, tentando aqui o Guilherme Teixeira, chega também pra chegar ali o zagueirão da equipe do time do Dourado ali, o jogador Bruno Alves, comete na verdade falta, na verdade, ou essa bola acaba sem falta, pertence à equipe do Misto Pedro Lima. Tem gente aqui. Vamos lá. O pessoal passando aqui na transmissão, o Andrei Santos, também o Gustavo Correia, o Yuri, o Sr. Walter Hudson também passando por aqui, muitos mistenses também, muitos torcedores do Cuiabá. Agora a torcida do Misto também vem junto, né, com o time aqui no Dutrinho. Faz uma festa os torcedores alvinegro. Canta, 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 canta bonito aqui no Dutrinha. Pra cá continua 1-0 pra equipe alvinegra. O Cuiabá tenta sair jogando, tenta impor mais um pouco de ritmo. Essa bola chega, fica ali com o time alvinegro. Tenta sair jogando ali com o jogador que é Rafael Toledo. Essa bola chega até os pés do Gigio. Na prensada ali, o chute já vinha do Gigio. Chega prensando tudo, sai jogando Dourado. Já busca ali o Lucas Fernando, no gramado meio... ondulado aqui do Dutra, o Lucas não conseguiu o domínio, essa bola acaba saindo pra linha de lateral, sai jogando o time do Dourado, busca Marlon, Marlon atravessa toda a jogada, já gira ali no meio de campo ali com o Lucas, de Bruno Alves domina, tenta ali já ultrapassar a linha divisória, busca Maxi e tome levantamento aí, vai facilitar os zagueirões do time alvinegro, chega o Dai Júnior mais uma vez, chega ali pra fazer o corte, opa, essa bola sobe, ganha altura, vai lá no segundo andar, chega, domina bonito ali, já sai jogando, essa bola acaba saindo. É lateral mais uma vez pro time do Misto, na marca de 8 minutos jogados desse primeiro, nesse segundo tempo. Estamos em pleno segundo tempo, jogo adiado de ontem, viu gente, que reiniciou aí aos 25 minutos e até agora o Misto vai vencendo pelo placar de 1-0, um placar que favorece muito ao time alvinegro, que vai chegando aí ao seu décimo ponto aí no Campeonato Mato Grossense. Estica a jogada aqui pela direita, trabalha a jogada ali com Arthur Amorim, ele vai levando, vai chegar ali o zagueirão alvinegro, último a tocar na bola, faz ali o corte e ela vai saindo para a linha de fundo. É só tiro de volta que pertence ao goleirão Walter fazer a reposição para a carta. 1-0 pro time do Misto. Chegamos na marca de 9 minutos. Você vai acompanhando ao vivaço através da FMF TV. Olha que bola esticada lá do outro lado. O Derek Lacerda domina ali o grandalhão. Olha o papalégua do time do Cuiabá. Ele vai limpando o para-brisa. Opa, opa, Serginho, falta nele. Falta dura ali do Serginho. Agora, não precisa disso, né, Matheus? Matheus Lima tá querendo... O jogo tá tão bom, né, gente? 1-0 pro Misto. Não precisa nada disso, gente. E ali sobrou o cartão amarelo pro Derek Lacerda e também pro jogador Matheus Lima, meu caro Pedro Lima. Daqui a pouquinho os ânimos começam a esquentar, né? O Cuiabá sofreu o gol, tá tendo dificuldade pra infiltrar ali na zaga do Misto. O Matheus já vivia um duelo ali com o Cleison desde ontem, agora entra o Derek Lacerda e vai ser outro duelo entre os dois jogadores. E o Antônio Oliveira promove força, né? Na técnica não deu, vai promover força para a equipe, colocou o Derek Lacerda, agora tirou o Madruga com a camisa 8, vem Fernando Sobral, 88. E também o André Luiz, 97, na vaga do camisa 10, Max. André Luiz deve jogar aqui aberto pela esquerda. Ali eu vi o auxiliar, o Bernardo Franco, né? Falando pro André, vai, não fica aqui. E aí com essas mudanças o Cuiabá vai tentar pressionar e buscar o empate. Lucas Fernandes se ajeita para fazer a cobrança, aí sim, ele vem pro levantamento, uma bola meio marota, mas aparece mais uma vez ali o Jefferson Gomes, vem para fazer a defesa, cai no gramado aqui do Dutra. Enquanto isso, Pedro Lima, chegamos na marca de 11 minutos. E o jogo, Pedro Lima? E agora o Misto vai ter que ter essa
boa postura, né? Inteligência para segurar um pouco o resultado, também incomodar o Cuiabá em alguns contra-ataques e algumas jogadas, porque o Cuiabá vai acabar se expondo. O Cuiabá vai tentar ir para cima, reverter essa situação. Então o misto tem que ser tem que ficar bem concentrado, tem que conseguir, né, manter o pé no chão aí no gramado do Dutrinha para sair com essa vitória importantíssima e buscar, quem sabe, a vice-liderança. Aí as palavras fáceis dele, o nosso espelho da notícia, Pedro Lima. Serginho, dá um tapa nela, busca lá do outro lado ali o Matheus Lima. Essa bola recuada, domina bonito ali o Marlon. Chega Marlon, estufa o pé na bola, vai chegar aqui o Isidro Pita. Se dominar, ele vai pra cima, vai chegar na marcação dele ali o jogador do time do misto. Ele tenta ali impor velocidade, chega, dá uma parada, dá uma recuada, busca novamente aí a primeira do jogador André Luiz. Tentava a jogada, chega Serginho, sai jogando aqui com o Didio. Lá vem Giovani, aí o Cuiabano bom de bola, já estica a jogada aqui com o Guilherme Teixeira. Aí ele para, pensa, analisa, faz o giro, tenta ali travar a jogada. Essa bola acaba tocando no próprio Didio. Lateral, mais uma vez, do time do Cuiabá, vai se apresentando ali o André Luiz para fazer a cobrança. Aí o camisa 97 que tá de volta aí, é um dos grandes jogadores também do time do Cuiabá, que está de volta novamente. Fernando Sobral faz o giro, chega ali o Giovani, chega travando tudo, joga para a linha de lateral, pilhado os jogadores do misto, empurrado pela sua torcida, vai fazendo um bom jogo nesta já noite de segunda-feira, e a torcida do misto vai inflamando literalmente o estádio do Trinha, com cantos bonitos aqui, torcendo pro seu time alvinegro. O jogo é bom, jogo agrada. Chegamos na marca de 12 minutos. Um abraço aí, Elísio Santana, a todos os redatores e jornais aí nos acompanhando nesta noite de segunda-feira, noite boleira pro futebol do Mato Grosso. Misto 1, Cuiabá 0. É no clássico aqui, tá dando alvinegro. Ali estica a jogada mais uma vez ali o jogador Malo. Essa bola sobe, ganha altura, chega ali no Davidson, domina Giovani, olha o Giovani com categoria na sua perna esquerda, ele vai tramando, vai fazendo um bom jogo. Que partida vai fazendo o Didio. Esticada a jogada aqui pelo lado direito, lá vem o misto, olha o alvinegro, tenta ali achar espaço, chega, olha o Davidson, achou espaço, já deram ali pro e o árbitro acaba, olha só, Serginho e Davidson vai se duelando ali a parte, e aí o Serginho já leva cartão amarelo, o Davidson já saiu dali. Jogo fica pilhado, meu caro Pedro Lima. Sim, fica pilhado, né? Jogo ali, o Davidson arrumou ali uma discussão ali com o Serginho, né? O Serginho fez a falta nele, ele ficou no chão. E aí o Serginho foi lá pedir pra ele levantar, parar de fazer alguma graça, supostamente, ali que o Serginho tava achando. E aí o árbitro já chegou, aplicou o amarelo pro Serginho, também pro Davidson. Tem alguns duelos à parte aí na partida, Lacerda. Clássico é bom, clássico agrada. Fernando Sobral com categoria, ele tenta ali achar espaço, já busca ali o Railan, essa bola acaba saindo, lateral pertence à equipe do Cuiabá, que tem pressa, já busca ali o Derek Lacerda. Grandalhão, olha o Derek Lacerda, acertou ali o chute. Ela quica ali na frente do goleirão Jefferson Gomes, acaba tocando ali no defensor alvinegro e a saída de bola é escanteio. Já vai se ajeitando ali para fazer a cobrança ali o camisa número 18 da equipe do time do Cuiabá, o Lucas Fernandes. Vai se ajeitando o Lucas Fernandes para fazer a cobrança, escanteio. Chegamos na marca de 14 minutos. Você vai acompanhando aí através do rádio CBN Cuiabá 95.9, retransmitindo também a partida de futebol. Alô Guima Fonseca, amanhã tem CBN, tem. E o misto mudou. Daqui a pouquinho o Igor, nosso querido Pedro Lima fala. Veio 19 aí. Agora sim vai se ajeitando para fazer a cobrança ali o Lucas Fernandes. Tentou bater na bola, bola levantada, chega Jefferson Gomes mais uma vez para fazer a defesa. Ela vai do outro lado, o jogo ganha em dramaticidade, fica eletrizante, fica quente. Ajeita ali o jogador Railan, ele atravessa toda a jogada, já busca aqui o camisa 18 aqui novamente do time do Cuiabá. Vem aí o Lucas Fernandes, bola levantada, subiu de cabeça ali o zagueirão, volta no Fernando Sobral, um tirambaço. Ela toca ali no muro do Dutra. Agora sim, em nome da Federação Mato Grossense de Futebol, você acompanhando o replay. Informação através da FMF-TV. Daniel Jesus, 19, no lugar do Serginho, 15, que já recebeu o cartão amarelo, né? O Ito Roque já providenciou e tirou ele de campo. Agora o Jefferson Gomes cai ali na área, né? Na grande área, vai receber o atendimento ali. Chega perto também o Davidson, o Pita. Vão rodeando ali o jogador do misto quando tem gente. O Vinícius Cuiabá vai dar mistão, Pedro Lima. Vinícius lá do bairro Tancredo Neves. Muita gente na nossa audiência, chegando aí a 6 mil aparelhos conectados nesse momento. E o nosso torcedor nos abraçando, né?
deixando o seu like que a gente pediu encarecidamente no intervalo, Lacerda. Vamos, eu acho que já passamos de 1000, né? Vou atualizar minha tela aqui daqui a pouco, mas antes eu vou ler algumas mensagens. O Roberto Moraes, boa noite, estão de parabéns pela transmissão, moro em Fortaleza, torcedor do Tricolor do PC, mas parabenizando aqui a FMF pela transmissão do Campeonato Mato Grossense. Aldimar Franco, em Barreto, São Paulo, acompanhando aí o futebol de Mato Grosso. O Denis Mendes, participando aqui, Lacerda, perguntando para mim se já é preocupante esse começo do Cuiabá. Logo mais a gente vai ter um tempo para responder o Denis. Obrigado pela participação. Também a Juliana, passando por aqui. Muita gente ligada na FMF TV. Vamos pro jogo. Vamos pro jogo. A bola tá rolando. Vem Marlon, dá um tapa nela de cabeça, gira a jogada. Busca a referência ali do Grandalhão. Camisa 21 da equipe do time ali. O Railan. Railan já estica a jogada. Lá do outro lado, busca ali o Fernando Sobral. Passa o pé sobre a bola, dá uma pincelada nela. Gira a jogada pra ninguém. Vai tocando aqui no Gídio. Lá vem o Alvinegro. Pode pintar contra-ataque ali do time. Demora muito, mas ele é ágil, ligeiro. Já busca ali o Daniel. Que bolão ali pro Gídio. Ele tenta romper ali. Chega ali de um lado do outro. Acaba trombando ali, o árbitro estava muito próximo, manda que segue o lance, vem Fernando Sobral. Fernando Sobral se ajeita, essa bola esticada pro Derek Lacerda, saiu de trás o Derek Lacerda, Grandalhão, ele estufa o peito, vai partir para cima ali do seu adversário. Chegou duro ali o Arthur Amorim, chega duro ali o jogador de futebol, ele chega, faz a falta e fala que não houve, né rapaz, a falta aconteceu ali, normal isso rapaz, o Derek Lacerda chamou, ela veio, falta pertence à equipe do Cuiabá, vai se ajeitando Lucas Fernandes novamente para fazer a cobrança, já o Pedro Lima vem atualizando aí os nossos internautas, são muitos likes, né, deixa aí o seu like, deixa o joinha, compartilha a transmissão. Diz da onde que tá falando, um abraço aí a toda a nossa grande Ceará, grande Fortaleza, um abraço aí a torcida do Leão do PC, também tá ligado com a gente, a torcida tricolor aqui, se ajeita aqui pra fazer a cobrança, o jogador da equipe ali, o Lucas Fernandes, apenas um jogador ali, o Didio na muralha humana, vai se ajeitando os grandalhões, jogadores do time do Cuiabá dentro da grande área, levantamento, essa bola passa, sobe o Daíl Júnior, de cabeça joga pra linha de fundo, é escanteio, Fernando Sobral, tem pressa o Fernando Sobral, até porque tem escanteio do outro lado. Fernando Sobral vai se ajeitando pra fazer a cobrança. Se ajeita ali Fernando Sobral. De pé trocado é perigo. O Lucas atravessou todo o campo. Vem Lucas Fernandes pra fazer a cobrança. De pé trocado é perigo dobrado. Se ajeita ali Lucas Fernandes. Você acompanha através da FMF TV. Subiu de cabeça a Davidson. Sensacional! Defesaça Jefferson. Verdadeiro milagre. Você acompanha no replay, olha que foguete, que cabeceada ali do Deivinho. Foi buscar Jefferson, uma defesa espetacular, pra pagar ingresso, pagar e voltar novamente. Subiu de cabeça, passa por todo mundo, aqui se safa o time alvinegro. Chega André Luiz, ali chega ali, dividida ali com o Igor Vieira, mas leva melhor ali o Bruno Alves com tranquilidade ali. Se tromba ali com o Igor, sai jogando com o Fernando Sobral, ele gira de um lado do outro, ficou ali no chão os dois jogadores, já se levanta ali o Bruno Alves. Olha o Fernando Sobral, olha o Deivinho, tentou raspar, vai pintar o empate, sensacional Deiverson. Olha o gol! Gol! É do Douradão! Bruno! O último a tocar na bola ali, ele, Bruno Alves! Ele vai na galera! Ele vai lá na torcida! Comemora o Deivinho, sai comendo o sanduíche! Empato dourado, trama de passe de pé em pé, aparece ali o zagueirão artilheiro e toca pro fundo do barbante, do outro lado explode de alegria a torcida cuiabanista, Bruno Alves, cirúrgico Bruno Alves, empata o jogo Pedro Lima. É um jogo como manda um clássico, né Lacerda Sintra, o Cuiabá sofreu o gol, foi pra cima do misto, teve as mudanças ali do Antônio Oliveira, e aí na insistência, na persistência, mesmo o Jefferson Gomes fazendo uma grande partida, uma grande defesa ali na cabeceada do Davidson, no lance seguinte, né, valeu a briga aqui do André Luiz, a bola sobrou com o Cuiabá, e aí a jogada onde o Bruno Alves ainda estava lá na grande área, a finalização, mais uma defesaça do Jefferson, o Davidson insistiu, e o Bruno Alves faz mais um gol pelo Cuiabá, né, o segundo dele, consegue esse gol de empate, um misto, um Cuiabá aqui no Dutrinha, que jogo eletrizante, né? E tava difícil, hein, pro Cuiabá buscar esse empate, o misto ali aguerrido na parte defensiva, mas conseguiu.
fazer uma pergunta pra você. E a pergunta também dos nossos... O misto não recuou muito, Pedro Lima, após o gol? É natural, né? É natural de ter feito o gol e aí abaixar suas linhas. Isso já era previsto mesmo antes de fazer o gol, comentei no intervalo, né? Foi o panorama do primeiro tempo, o misto começou ali tentando os 10 primeiros minutos, depois deu uma segurada e explorou o contra-ataque. No segundo tempo, quando fez o gol, aí sim que abaixou ainda mais suas linhas, tentou neutralizar as ações do Cuiabá, mas o Cuiabá deu uma estatura, né, pro time e na força, né? Colocou mais força também. Em relação aos jogadores. E isso acho que efetivou nesse gol de empate. Agora o misto tem ali de oportunidade de bola parada ali, Gigio. Vem Giovani. Aí o cuiabano Giovani se ajeita ali pra cobrança. Essa bola vai ser levantada dentro da grande área. Levantamento. Walter de manchete de soco. Ele ajeita ali o Marquinhos do Sul. Vem contra-ataque. Entrou bem o Fernando Sobral. Entrou bem o Sobral. Já estica essa jogada ali com o jogador Lucas Fernandes. Chega ele. Arthur Amorim. Essa foi longe, essa foi do outro lado aqui do Dutra. Vazou literalmente, está jogando o Cuiabá. Melhor do jogo foi dourado. Foi lá na arena, essa. Foi, essa foi na arena, rapaz. Longe aqui do Dutra. Olha a bola ali do Lucas Mineiro. Atravessa a jogada com o Railan lá pela direita. Vem cruzamento. Olha o Isidro Pita, subiu de cabeça. Ela vai voltar aqui com o André Luiz. Vem cruzamento. Olha o Devinho. Tentou subir de cabeça. Voltou o rebote. Vai pintar o gol. Isidro Pita. Gol, mas não tá valendo nada. O árbitro vai impugnando o lance ali. Ele marca impedimento ou falta? Falta do Derek Lacerda. Tá certo, e falta ali do Derek Lacerda. A jogada desenhada, hein, Pedro Lima? Novamente o Cuiabá vai chegando, chega ali de pé em pé. Essa aí se safa o misto. E é o que a gente comentou, né? Agora há pouco, o Cuiabá colocou estatura em campo com o Derek Lacerda, colocou força com o André Luiz e Fernando Sobral, e nessa jogada, né, a gente acompanhou aí, tava dentro da área Daverson, Derek Lacerda, Pita, André Luiz, espetado aqui pelo lado esquerdo, então é um volume, né, de jogadores no campo de ataque, pressionou para buscar essa virada, mas aí teve o toque ali do Derek, né, uma falta de ataque. Jogo segue empatado, Lacerda. Tem muita gente chegando. Tem que pagar uns abraços aqui. Vamos pagar os abraços. Aqui, a rapaziada da internet, na arquibancada virtual, sentado no seu sofá, tem vez aqui. Alô, você. Sebastião Lara tá fazendo uma pergunta. Cadê o Alan Imperiur? O Alan hoje é desfalque, resolvendo alguns problemas pessoais, né? Algumas questões pessoais, né? O Alan Imperiur. O Alisson acabou viajando para a Turquia, mas já está de volta, está como opção no banco de reservas. E o Denilson fazendo um recondicionamento físico, Lacerda. Se preparando melhor aí para a temporada 2024. Misto. Tá certo, vinha ali novamente ali, chegava ali, recua essa bola, vai subir de cabeça, afasta ali Lucas Mineiro. O Cuiabá bem, bem povoado, né, no campo do misto. Misto, como já disse o próprio Pedro Lima, era... natural, fez o gol, acabou dando uma recuada, baixando muito as suas linhas e aí acabou sofrendo o gol. E o Cuiabá nesse momento vem com tudo, na marca de 24 minutos. Alô, você, Lima. Um abraço especial aqui pro meu parceiro Diego Fura, grande Diego Felipe Fura, meu parceiro de live, hein, também dos futeboles aí da vida, Lacerda Sintra, e ele tá assistindo o jogo ao lado do seu pai, o César Caetitu, que tá torcendo pro mistão surpreender o Cuiabá. Valeu, Dieguinho. Um abraço aí toda a família aí do Dieguinho. Essa bola recua mais uma vez ali com ele, Fernando Sobral. Vem pro cruzamento, levantamento, Isidro Pita, cirúrgico, gol! É do Douradão! Virou! Faz a festa aí o time do Dourado! Isidro Pita cirúrgico! Letal, Isidro Pita! Vira o Cuiabá e faz a festa! Alô, você, meu caro Pedro Lima! Faz a festa, né? O gol do misto acordou o Cuiabá, né? Com certeza, o Cuiabá foi pra cima, resolveu jogar, tá conseguindo aí criar essas grandes chances, enquanto tem uma confusão aqui na comemoração, mas o Isidro Pita foi cirúrgico, né, como você costuma falar. Letal, aquela cabeceada ali onde ele se posicionou bem, não teve que pular, né, se a gente puder ver
daqui a pouquinho no replay, ele só se posicionou, aquela cabeceada consciente, firme, né, no cruzamento que veio do Sobral, hein? Sobral resolveu jogar, hein, Sobral? Chegou em Sobral em 2024. Chegou, Sobral. E aí um cruzamento perfeito, na medida, né? O Isidro Pita só se posicionou e tum. Toma, Lacerda Sintra. Como, Pedro Lima? Tum. Que é isso, hein, Pedro? Aquela testada, né, na bochecha da rede sem chance. E aí fez a comemoração a lá CR7, aqui na torcida do Misto. Os jogadores ali do Misto, comissão técnica, não gostaram muito da atitude do Pita. Depois ele fez um gesto ali, né, em direção. Chegou o pessoal pra apaziguar. E teve uma bomba ali no meio. É, o futebol tá ficando muito chato, rapaz. Tem que deixar comemorar, cara. Faz o gol, é a alegria da galera. Vai pra cima, comemora. O Misto tem que fazer o mesmo. Se fazer o gol, já fez isso com o Igor. Faz a festa do outro lado da torcida cuiabanista. 2-1 de virada. De virada o Cuiabá chegou. Chegou e chegou o tal do Sobral também, Pedro Lima. Chegou bem o Sobral no jogo, né? É, perdeu o espaço, né, na equipe titular. Agora entra e realmente com a sua força, sua técnica também, deu uma diferenciada aí na equipe do Dourado, né? É, fez o que o Madruga não estava conseguindo, né, encaixar no primeiro tempo. É, Madruga ainda também se adaptando na equipe do Cuiabá quando vem mudança no Mistão. Olha aí. Quem entra no alvinegro? Cris Magno, camisa 8, por enquanto tá ali. Também o 17, Andrei. Cris Magno, Andrei e o Lohan, se eu não me engano, viu? Lohan, camisa 20. Vamos lá. Cris Magno no lugar do Igor Vieira. Entra aí o camisa 8 no lugar do 11, Igor Vieira. Também o Andrei, 17, na vaga do Rafael Toledo. E o Lohan. Lohan, camisa 20, no lugar do Guilherme Teixeira. Aí o técnico Ito Roque também, é, mexendo no alvinegro, dando um gás a mais aí o time do Misto. Portanto, Lohan, camisa 20 ali. Fazendo a sua estreia, tá? É, fazendo a sua estreia, de volta aí no futebol do Mato Grosso. Exato. O Lohan, que no ano passado foi artilheiro da Copa do Brasil, é, junto aí com outros artilheiros, por exemplo, Pedro do Flamengo, com 5 gols. E ele atuava pelo Nova Mutum, né? Então, em 2 jogos, ele fez 5 gols e terminou como artilheiro da Copa do Brasil. Teve uma passagem no São José e no Bangu, já esse ano, né? Pelo Bangu. Fez 2 jogos e aí agora se transfere para o Misto. Lohan, 28 anos, jogador aí natural de Cuiabá. É, eu acho que eu vi o Lohan ontem, rapaz. Ele passou, deu uma passadinha. Lá vem Sobral, tocando a trave. Voltou o rebote, Devinho tentava chegar antes ali. O Marquinhos do Sul pra ficar com ela. Passou, me deu um cumprimento aí. Um abraço, Lohan. Achei falta do meu parceiro Pedro Lima, rapaz. Não estava no showman ontem, rapaz. Eu fui dar curtei um escortezão lá ontem, rapaz. E aí a gente... Hoje era folga dos artistas, né? Hoje, né? Segunda-feira, né? Não teve folga, né? Teve aí o jogo adiado. Tamo junto. E que bom que São Pedro nos ajudou hoje, porque tá até legal. O jogo tá bom, né? Jogo bom, jogaço. Jogo muito movimentado. O gramado tá até legal e o jogo tá bom. Tá certo. Boa, Pedro Lima. Tá aí. O Pedro Lima dando aquela favorecida aí no... E tem gente, viu, Lacerda? Castigado do Dutrinho. Opa, vamos aí aos nossos internautas. Grande Padilha, obrigado pela audiência, Padilha. Um abraço para grande Joyton também, sempre acompanhando a gente. Tem que passar lá hoje, hein? Hoje vai... Eu passei ontem, tá? Eu cheguei ontem no Padilha. Então vai, hoje morreu. Alô, Padilha, grande abraço para você. Que bolão, Devinho, em velocidade. O árbitro mandou que segue o lance. Vida que segue, vem Daverson novamente, gira a jogada ali com o jogador, na verdade é Lucas Mineiro. Olha o Daverson, olhou de um lado, deu do outro, chega ali pra fazer o corte ali o Cris Magno, já sai jogando aqui pela direita, Arthur Amorim, o alvinegro insiste, persiste, acredita, vai pra cima. Um abraço aí ao Flank, Sabiá tá ligado com a gente também, obrigado pela audiência. Alô você, Pedroca. Faltou só tá alagado, né? Faltou só a piscina ali pro Derek, né? Que verdade. Pulou o Derek. Era o passe, né? Ali era o passe pro Isidro Pita. Ele tentou adiantar a bola. Vem o Misto. Olha o alvinegro, o Lohan. Tentou ali entrar dentro da grande área. Mas aí o Walter, com toda a sua experiência, deixa ela sair, vai pra linha de fundo. É só tiro de volta que pertence aí. O Marlon chegou ali enquadrando, né? Queria aquela falta. Primeiro no Davis e na sequência no Derek Lacerda, que o Pedro Lima já detalhou aqui, né? Deu aquele pulo, né? Aquele salto, saltitante aí o nosso Derek Lacerda. Gente boa, né? Gente boa demais. Alô você, Pedro Lima.
Camila Ribeiro tá com a gente. Alô, na 95.9. Valeu, Camila. Um beijo, um abraço, tamo junto até amanhã. É, Tonho, Tonho do Peixe apareceu. Tonho. Tava escondido, Tonho. Não, ele mandou antes. Eu tô fazendo a graça aqui. Valeu, Tonhão, obrigado pela participação. Benedito Campos, o bruxo, tá ligado na FMF TV. Alô, bruxo. Tá ligado, lá vem Isidro Pita, tentava chegar, chega também ali o Eduardo Melo. Essa bola vem ali com tranquilidade, se ajeita aí. Olha a jogada bonita ali do Arthur Amorim. Sai jogando ali de pé em pé, troca passes o time alvinegro, tentando ali achar espaço. De pé em pé, vai tentando achar espaço o time alvinegro. Giovani tira toda a jogada, busca mais atrás. Tenta ali a jogada com camisa 19 ali o Daniel. Fica no chão ali o Fernandes. Na verdade, ali o Lucas Fernandes. Sai jogando com o Jefferson, goleirão do time alvinegro. Que tenta esticar essa bola aqui com o Marquinhos do Sul, domina ali o Marquinhos, é um dos talismã da equipe do time alvinegro, rápido, ligeiro, ele já gira a jogada ali na meiuca, vai trocando passes o time alvinegro, um abraço aí a nossa querida Camila Ribeiro, a nossa jornalista, a nossa Renata Fandos, amanhã tem Jornal CBN, e você vai acompanhando através da 95.9, retransmitindo aí através das ondas da FM FTV, toca passes ali o time alvinegro na meiuca, tenta ali o lançamento, ela vem aqui do outro lado, se pegar fica na boa, já estica a jogada aqui, marcado de perto, tentou ali o calcanhar, olha o misto, em passadas largas vem o time alvinegro, tentou arrematar, aí é dele, aí é do capitão Walter que faz a defesa, com tranquilidade, não dá espaço, fica com ela, pra cá continua, 2-1 para a equipe do Cuiabá, ao vivo MT. Transmissões corporativas em todo o estado do Mato Grosso e agora rompendo o fluxo. Alô, Lúcio Júnior, cadê você, Lúcio Júnior? Lúcio Júnior tá intocado, ele que também tá aí ligado através da FM FTV. Domina bonito ali o time alvinegro, tenta sair jogando ali com o jogador que é Andrei. Andrei gira toda a jogada lá pelo lado esquerdo ali, busca ali a jogada com o Matheus Lima. Para, pensa, analisa, mais um tapa atrás ali, busca ali a jogada com o Daíl Júnior. Aí o garoto lá de Santo Antônio do Levegé. Olha, de três dedos ele tenta achar espaço aqui, o Marquinhos do Sul, ela quica antes. A torcida alvinegra fica irritada. Meu caro Pedro Lima, chegamos na marca de 33 minutos. E o jogo, Pedroca? 33 minutos. O técnico Antônio Oliveira vai promover mais duas mexidas, né? Suas últimas. Vem o Felipe Augusto, camisa 5. E também o Eliel, 11. Para a saída do 18, Lucas Fernandes. E do 9, Isidro Pita. Já ia falar Daverson, mas o 9 é o Pita, né? O Daverson veste a 16. E aí o Pita sai ovacionado, né? Pelo torcedor lá do Cuiabá, que tá do outro lado. Grande Isidro Pita, que é o artilheiro, viu, Lacerda? Artilheiro do Campeonato Mato Grossense com 5 gols. 5 jogos, 5 gols aí pro paraguaio Isidro Pita. Fez 2 contra o Ceove e 2 contra o Dom Bosco, agora 1 contra o Misto, 1 decisivo. Chegou o muchacho, lá vem novamente, olha o Eliel, que tentando aí o seu terceiro gol, Eliel chega, trava tudo ali, o camisa número 19 ali, o Daniel, insiste Eliel, Daniel contra Eliel, a briga é boa, com a jogada mais atrás, busca ali a jogada com o camisa 17 ali, o Andrei, troca passes o time alvinegro, aí essa bola meio perigosa, chega travando tudo ali, o Eliel, essa bola acaba saindo pra linha de lateral, pertence à equipe alvinegra, na marca de 34 minutos, chegamos na marca de 34 minutos. Federação Mato Grossense de Futebol, gestão diferente. Um abraço aí, ao nosso todo staff da federação, capitaneado pelo nosso Aaron Dresch. Informação na TV, Pedro Lima. Mandar um abraço aqui também, Lacerda, pro pessoal do Olhar Esportivo. A Luana tá a postos ali junto com o Igor Ramos pra realizar a matéria aí desse jogo, que tá difícil, né, de prever o que vai acontecer. Cuiabá conseguiu a virada. Mas agora é a hora, né, do Misto se soltar um pouquinho e tentar buscar esse empate. Clássico é assim mesmo, né, movimentado, muitas mudanças, os técnicos também se duelaram aí, né, durante a partida. Quem sofreu o gol foi mexendo, né, Lacerda? Cuiabá sofreu o gol, o Antônio mexeu, depois Cuiabá virou, o Ito resolveu mudar a equipe. E o jogo é corrido, ó, dificilmente para. Dificilmente para, jogo bom. Eu acho que a troca aí de modificações aí dos dois treinadores, tanto do Ico como do Ito, como também do Antônio Oliveira, foram fundamentais, né? Literalmente mexeram no seu tabuleiro. E ali uma amarelo pro Giovani. Pro Didio, né? Uma entrada mais brusca ali, o Didio recebe ali o cartão amarelo. E Lacerda, o jogo, quando tem rivalidade assim, né, entre Cuiabá e Misto, e fica corrido. O árbitro, acho que tá bem na partida, o árbitro, né? Tá próximo do lance, tá deixando correr, não tá parando tudo, né? Que é chato ficar parando tudo. Mas ali quem fez a falta foi o Andrei.
E o Gijo levou o cartão amarelo. Acho que foi pelo lance anterior aqui na beirada de campo. Agora o Gijo vai ali conversando com o André Luiz. O André mostra ali o rosto dele. Parece que acertou ali alguma coisa no lance que estava sendo discorrido aqui na linha de fundo. E acho que é por isso que está o cartão aí para o camisa 10, Giovani. Tá certo. Tá aí, Pedro Lima. É o nosso espelho da notícia. Tá ligado, hein, Pedro Lima? Tá lá aniquilar o garoto. Tá ligado no lance. Amanhã tem Jornal CBN. O Pedro Lima vai estar lá amanhã detalhando ao lado de Camila Ribeiro, ao lado de Pedro Panock. E você vai acompanhando esse sonsaço através da CBN Cuiabá, tocando notícia, tocando futebol. FM, FTV. Alô, você, Pedro Lima. Lúcio Júnior. Tá com a gente. Tá dando uma segurada, viu, Lacerda? Ele pegou um resfriado, né, com aquela chuva. Tá dando uma segurada, meu. Nosso parceiro, nosso patrão Lúcio Júnior aí, comandante do Ao Vivo MT, do Olhar Esportivo, e também estender os abraços pra Ana Paula e pra filha dela, Ana Liz. Que é isso, hein? Audiência qualificada aqui. Olha que pancada! Olha, o Cuiabá vai chegando ali novamente. A longa distância era o Railan, que mandou um tomaroque ali pra cima do Jefferson. Ela passa muito perto, sai jogando o time alvinegro. Um abraço aí ao Lúcio Júnior, Ana Paula, toda aí a família. Obrigado pela audiência. Lúcio Júnior que tá com a cabeça enfaixada ali, né? Pra sarar aí o resfriado, né? Fez aquele escarda-pé. Ah, como diz nós cuiabanos. Achei, né, que era escaldado, não, já tô pensando naquele escaldado. Ele amarrou a cabeça ali pra não tomar sereno, né? Como dizia a vovó. Sai jogando o time do Cuiabá. Trabalha a jogada mais atrás ali com o jogador ali da equipe, o Felipe Augusto. Olha o Felipe Augusto. Vai tramando ali a jogada no meio de campo. Busca ali o Fernando Sobral. Railando, domina Railan, vai tentando ali aos trancos e barranco, ele vai levando, tenta ali por um, por 12, ele vai levando, vai fazendo fila, Railan, segura o Railan, olha só, cruzamento, ela toca ali no defensor alvinegro, bem no jogo o Railan também, Pedro Lima. O Railan tem essa valência, né, do individual, ele vai pra cima, jogador habilidoso, tem bom controle de bola, apoiador, né, não à toa, foi um destaque do Vitória na campanha do título da Série B do Campeonato Brasileiro, tá aproveitando a sua oportunidade como titular. Desejar melhoras também pro nosso amigo Leone Moreira, né, que já deixou seu like no YouTube, tá com Covid, tá em casa, né, isolado, Leone. Leone, fica aí mesmo, viu? Fica aí mesmo, olha só, o Dourado chegava, é mais um escanteio, a tal da Covid voltou, rapaz, sai pra lá, Covid. Aqui esquinado pertence mais uma vez à equipe do time do Cuiabá. O Cuiabá vence pelo placar de 2x1, você vai acompanhando aí na rodagem aí, através da CBN Cuiabá 95.1, alô Camila Ribeiro, alô Panock, tá ligado, o nosso palavra fácil do rádio. Pedro Panock, levantamento, chega mais uma vez ali o quarto do time do Misto. Essa bola sobe, ganha altura, inteligentemente o jogador da equipe do Cuiabá deixa ela sair, e a longa distância era o Felipe Augusto, né? Deixa ela sair, lateral pertence à equipe do Cuiabá. Alô você, Pedro. O Franklin tá lá em Marabá, disse que eu conheço o Zinho Oliveira, né? O estádio lá do Águia de Marabá, Cuiabá já jogou muito lá, né? Grande Marabá, um abraço aí pro Franklin, tamo junto. Olha, o Felipe Augusto já pisa dentro da grande área, vai pintar, chega antes ali o zagueirão alvinegro, não é Sassamo Tema, mas é o salvador da pátria. Chega pra tocar na bola, joga pra linha de fundo, é novamente Felipe Augusto, toma posicionamento pra fazer a cobrança. Do outro lado, a torcida cuiabanista vai fazendo a festa aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra. É o nosso querido acanhado do Trinha, mais palco de grandes histórias do futebol do Mato Grosso. Lá ao fundo você vê o Sesc Arsenal. Aqui Felipe Augusto toma posicionamento, vem cobrança meio fechada. Toca novamente ali no defensor alvinegro. O árbitro está dizendo que é só saída de bola, pertence ao time do Tigre da Vargas, que sai jogando, já toca aqui na direita, empurrado pela sua torcida, vem Arthur Amorim, em velocidade, o Arthur Amorim tenta ali impor mais um pouco de velocidade, joga no Didi, o Didi trabalha a jogada ali de pé em pé, vai trocando passes, o time do Cuiabá, tentou uma enfiada ali de bola, mais atrás, mais ofensivamente ali pro jogador que é Daniel, ele para, pensa aí, vem pro cruzamento, toca ali no defensor, a longa distância ali, o Fernando Sobral que interceptou e tome cruzamento, ela vem aqui, passa do outro lado,
subiu, afasta de cabeça ali, providencial, vai chegando ali o time do Cuiabá, essa bola acaba saindo pra linha de lateral, o árbitro tá dizendo que lateral pertence à equipe do Misto, 2-1 pra cá, chegamos na marca de 40 minutos jogados aqui no estádio do Trinha, campeonato mato-grossense, é noite de segunda-feira, noite boleira, noite de festa, noite de futebol, você vai acompanhando através da FMFTV, olha o cruzamento, subiu, afasta de cabeça, joga ali pra linha de fundo, mas acho que nada disso não tava valendo mais, né, Pedro Lima? Não tava valendo ali, a bola já tinha saído na linha de fundo, né? Marca ali o tiro de meta. Tiro de volta. 41 minutos, Pedro Lima. Muita gente aí nos acompanhando. É, passamos já dos 1000 likes, né, rapaz? É, a galera atendeu você, Pedro Lima. E a galera te atendeu, mais de 1000 likes aí já. Exato, cara. Né? Batemos 1000 likes, conseguimos mais 200 inscritos, né? Desde aquele momento que a gente comentou aqui que estava 15,4, agora 15,6 já de inscritos na FMFTV. A gente só agradece, né, Lacerda? Toda a audiência, todo o carinho, né? Muita gente mandando mensagem. Alô, Curumim, grande Curumim, craque de bola, hein? Aí joga muito, Anderson Curumim, passando por aqui, deixando um abraço pra você também, Lacerda. Mas o jogo é corrido, né? A audiência é maciça. Nem sempre a gente consegue ler os comentários aqui, mas muito obrigado mesmo pela audiência, pelos likes. Assim você fortalece o futebol mato-grossense. Esse é Lohan. Aí o craque Lohan, um dos artilheiros mato-grossense. Marquinhos do Sul, rabiscador Marquinhos do Sul, ele vai pra cima. Tenta achar espaço. Estamos um pouco mais acelerado hoje, até porque estamos retransmitindo através da CBN Cuiabá. Alô, Lúcio Júnior, aquele abraço, tá ligado com a gente. Um abraço aí a Guima Fonseca. Olha o Didio, dá um tapa nela, busca ali a referência ali do Arthur Amorim. Estica toda a jogada aqui pela direita. Lá vem o Alvinegro, tenta ali de pé em pé, olha o Didio. Levantamento, tenta achar espaço, subiu, afasta de cabeça ali o jogador Railan. Railan tenta de cabeça, já sai jogando ali com o Derek Lacerda. Olha o Derek Lacerda, ele pintou ali de um lado do outro, já faz o giro. Busca Fernando Sobral por baixo. Chega ali o camisa 17 do time Alvinegro ali, o Andrei, último a tocar na bola, joga pra linha de lateral, mas a torcida Alvinegra não desiste, canta bonito aqui no Dutrinha, vai entoando aí os seus gritos de guerra, a torcida Alvinegra, nesta noite de segunda-feira, noite boleira, noite de futebol, Campeonato Mato-Grossense edição 2024, FMFTV, a emoção passa por aqui, olha o Davidson. Já mais esticado lá, o Davidson fez uma boa partida também nesta noite. Esse é o Felipe Augusto, na dividida ali, Felipe Augusto tenta ali achar espaço. A bola aqui com o Marquinhos do Sul, olha o Marquinhos do Sul, pra lá, pra cá, tenta fazer o rodopio. Felipe Augusto, bem Felipe Augusto, na dividida, será que vai sobrar pro Deivinho? Não chega, antes Eduardo Melo, faz o corte, ela volta ali com o Derek Lacerda. Derek já estica a jogada com o Fernando Sobral, lá vem Sobral, que velocidade do Fernando Sobral. Agora sim ele vem pro cruzamento, tenta acertar o passe, o Daio Júnior, garoto lá de Santo Antônio do Livre chega, estica ali, fica com ela, dá um tapa, busca ali a referência do Matheus Lima e tome bola pra frente, essa bola vai lá do outro lado, próximo ali ao Sesc Arsenal que tá aí na tela da sua FMFTV, bairro do Porto, tradicionalíssimo bairro do Porto, que já nos deu um dia, Emanuel de Barro, nasceu bem próximo aqui do Dutra, aí na rua 13 de junho, onde você vê ali o Sesc Arsenal, um dos maiores poetas contemporâneos de todos os tempos do Brasil e do mundo, nosso Emanuel de Barros, é nascido em Cuiabá. Digno de orgulho para todos nós cuiabanos. Ali o Misto insiste, persiste, acredita, vai para cima, esticada de bola aqui pro Marquinhos do Sul. Velocidade, vem também André Luiz, ajuda. Olha o André Luiz, que disposição do André Luiz. Ô, Pedro Lima. E sentiu, viu, Lacerda? Ali demonstra que sentiu o André Luiz. Deu o carrinho, conseguiu fazer o corte. E aí tá caído, sentindo dores ali no gramado do Dutrinha. Luiz Paulo já pede a maca para retirar o 97 André Luiz de campo, fazendo a lateral, né? Em falar nisso, Cuiabá, que a diretoria teve um desafio, né, nessa lateral esquerda durante a Série A. Começou com o Wendel lá em 2021, o Wendel rendeu muito bem no primeiro ano, mas em 2022 acabou sofrendo uma lesão grave e posteriormente não se recuperou tão bem, não conseguiu, né, voltar naquele ritmo, né, do Wendel. Acabou se aposentando no ano passado. Não devido à lesão, mas depois de se recuperar, acabou tomando essa decisão. E durante essa época aí passaram Igor Carius, Sid Clay, teve o PK também no ano passado, que não se firmaram, não renderam, né? A solução foi a solução caseira do nosso querido Riquelme, né? Revelação aí cuiabana, mato-grossense. Que
está na seleção olímpica hoje, mas logo mais está de volta no Cuiabá. E agora chegou o Ramon, ex-Flamengo, era do Paraná, equipe do Cuiabá, na lateral esquerda, o Ramon, ex-Flamengo. Enquanto isso, o Alvinegro tenta girar toda a jogada, o Gigi lá do outro lado, busca referência ali do Matheus Lima, cruzamento, tentava ali a passada, chega do dentro, chute! A torcida Alvinegra chia ali, o Lohan fica ali caído, mas o árbitro marca ali, na verdade, só escanteio no giro ali do Lohan. Jogador do time Alvinegro, placar de 2-1 pro misto. Vem cruzamento, essa bola vai ficar com ele. Walter lá no segundo andar para fazer a defesa, recebe literalmente ali a carga faltosa. Falta em cima do guapo Walter, que fica caído no gramado aqui, castigado do Dutrinha, placar de 2-1. Um abraço aí ao nosso Lúcio Júnior, tá de resguardo, né? É, tá de resguardo aí o nosso querido Lúcio Júnior. Já já está de volta aí, com certeza, o homem que comanda o Ao Vivo MT, o Olhar Esportivo. É, nessa parceria que deu certo, deu liga, FM, FTV, retransmitindo e acompanhando todos os jogos do Campeonato Mato Grossense edição 2024. Um abraço aos nossos redatores e jornais, né? Um abraço à galera que tá aí acompanhando para escrever a história desse jogo isolado nesta noite de segunda-feira, galera, em todo o nosso querido estado do Mato Grosso. Um abraço aí aos companheiros aí da TVCA, né? Capitaneado pelo nosso Flávio, toda a rapaziada, Derek Bueno, Joey, o nosso Gabetel e também o nosso querido Gabriel Barros, todo mundo aí atentamente para escrever a história desse jogaço de futebol nesta noite de segunda-feira. Um abraço ao Flávio Santos. Põe na conta, Flávio Santos. Ali o misto. Que pancada! Olha o Alvinegro chegando! Cris Magno. Era o Cris Magno, rapaz. O camisa número 8 da equipe do misto que girou para lá, balançou o esqueleto, mandou um canudo. Essa bola saiu. Ele queria um esquinado, queria um escanteio. A impressão que, pelo gramado meio pesado do Dutra, os jogadores estavam cansados, né, Pedro? Essa visão sua? Ah, é normal sentir esse desgaste, né? Aqueles 20 minutos ontem, né, debaixo de chuva. E aí, no outro dia, você tem que continuar concentrado para entrar no jogo. Então, acho que é natural um certo desgaste. Mas ainda vejo as equipes lutando, né? O misto tentando aí buscar esse empate até o fim. O Cris Magno, que começou titular do Ito Rock na temporada. É um bom jogador o Cris Magno, né? Passagem aí no Nova Mutum. Foi campeão estadual em 2020. E é um bom jogador que perdeu a vaga, digamos, pro Igor Vieira, né? O Igor entrou, fez gol, assumiu a titularidade, mas acho que o Igor e o Cris poderiam, às vezes, até jogar junto aí nesse Alvinegro. Aí as palavras de Pedro Lima, o nosso espelho da notícia. Tome bola pra frente, vem cruzamento, o André Luiz vai chegar ali, também chega por trás ali, o André Luiz, mais preciso, chega, gira a jogada, não deixa que ela saia pra linha de fundo, joga pra linha de lateral. Misto, minutos finais, vai apertando o cinturão de aço, 48 minutos. 2-1 de virada o time do Cuiabá. Vai vencendo a equipe Alvinegro, um campeonato muito equilibrado, diga-se de passagem, né? O Cuiabá vai chegando aí aos seus 11 pontos ganhos. Daqui a pouquinho o Pedro Lima vai repassar aí aos nossos internautas. Campeonato Mato Grossense, mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Talvez um dos melhores campeonatos dos últimos tempos. Olha o time Alvinegro, chegava, mas aí nada disso mais. Está valendo, Pedro Lima. É impedido ali o Arthur Amorim, né? Apoiou demais. Ali o Arthur Amorim foi muito e acabou ficando ali em condição irregular. Carlos Daniel, em Chapada dos Guimarães. Também o Antônio Carlos, Pontal do Paraná. Balneário Marisol, um abraço aí para todo o Paraná. Paulo Cordeiro, Natal, Rio Grande do Norte. Linda Natal. Sidney Queiroz, parabenizando a transmissão, Lacerdinha. Um abraço aí, rapaziada. E o árbitro acrescentou mais um minuto de acréscimo, né? Mais um minuto ali, o árbitro acrescentou, o Lohan fala alguma coisa com o árbitro. E avisou ainda o Walter, ó, mais um por causa disso. É, o Walter deu uma segurada ali. Deu uma segurada, Walter, essa bola vai subir também ali o David, o zagueirão do misto toca pra trás, vem Eliel. Aí o garoto Eliel, bom de bola Eliel, Eliel Love. Olha o Eliel, bem rente à linha de fundo, chega ali o Daíl Júnior. Chega para fazer o corte e sai jogando. Trabalha a jogada ainda no seu sistema defensivo. Troca passes aí o time do misto. De pé em pé vai tricotando ainda no seu sistema defensivo. Tenta fazer uma blitz ali o time do Cuiabá. Vem tentando ali com o jogador Daniel. Recuperação do time do Cuiabá. Tentava ali o Sobral. Acaba buscando ali uma falta. Não houve. É só lateral. Pertence ao Alvinegro. Placar de 2-1. Minutos finais eletrizante aqui no Dutrinha. Lohan raspa de cabeça. Aí o Marlon, seguro o Marlon, né? Sempre preciso. Lá vem o Alvinegro. Olha o Marquinhos do Sul, Giovani. Velocidade a toda prova. O time do misto vai tentar aí esse gol no finalzinho. Vem cruzamento, subiu de cabeça. Mais uma vez ali. Era o Railan.
que não é Sassamutema, mas é o Salvador da Pátria. E a torcida alvinegra se assanha. Se assanha aqui no Dutrinha. Acreditando aí, de repente, no gol de empate. Chegamos na marca de 50 minutos. Em escanteio pertence à equipe alvinegra. Você vai acompanhando tudo isso ao vivaço através da FM e FTV. Levantamento, sobe de cabeça, afasta parcialmente o perigo. Vai pintar contra-ataque, olha só. Fernando Sobral, velocidade a toda prova. Derek Lacerda vai passar, será que ele vai dar pro Derek? Entortou, Fernando Sobral. Não houve nada. Chegou ali e acabou tocando ali no Fernando Sobral. O Derek Lacerda fica se lamentando. Tava desenhado o gol do Cuiabá. Ô, Pedro Lima! Que chance perde ali o Fernando Sobral, né? O Derek foi acompanhando ele, aí ele perdeu o time pra fazer o passe, o Derek acabou passando da linha, e aí no drible, boa recuperação do jogador mistense, né? Que conseguiu fazer a intervenção ali sem falta, mesmo dentro da área, que eu acredito que foi o Daniel Jesus, né? O 19. Voltou até o fim. Foi aquela trombada natural, Lacerda, na hora que o Fernando Sobral mudou de direção, conseguiu ali usar o corpo e fazer o corte aí dessa chance claríssima do Cuiabá fazer o terceiro gol e fechar a conta. Mais um ali de acréscimos. O árbitro já tinha sinalizado, acho que esse um aí que tá subindo aí na placa agora, né? Amarelo pro Walter. Mais um, então um abraço, Queco da Bahia, tá na 95.9. Estendeu um abraço pra galera do Dechapa. Matheus Batista, lá em Rondonópolis, obrigado pela audiência. Luca Modric, tá na área, tá no meio campo. Chegou, hein, Modric? Luca Modric, obrigado pela audiência. Grande Pelezinho, Pelé do rádio. Wilson Cipriano Peixoto. Pedro Panocchi, obrigado Panocchi sempre pela audiência e pelas aulas, né, diárias. Que é isso. Um abraço também, Anderson Fúria, Fúria Cuiabá presente. Flávio Augusto, obrigado pela parceria, pela audiência. Família Amorim, acompanhando aí a FMFTV. Panocchi, que é o palavra fácil do rádio. Que classe, que categoria, Panocchi. Olha o jogo é quente, né? O jogo é eletrizante, minutos finais aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra. Alô, Dani Molinari, tá na audiência com a gente também, obrigado. Obrigado pela participação. Um abraço, Dani. Ali, Dani. Já se ajeita ali o árbitro da partida, consulta o seu cronômetro. Aí o Dígio sente ali a oportunidade. Essa bola vai ser levantada dentro da grande área. Vai subir de cabeça, aí é dele, Walter, seguro, absoluto, não dá rebote, e agora sim, o árbitro vai pedir a bola, final de jogo, vitória maiúscula do time do Cuiabá, chegando a 11 pontos ganhos, no clássico, que teve muita pilha e tudo mais, mas o Cuiabá na hora de ser reativo, né, foi lá e fez 2-1 de virada e vence o clássico, meu caro Pedro Lima. É, um jogo que prometeu e entregou, viu, Lacerda Sintra, acho que realmente mostra que tem um clássico, que tem essa rivalidade, né, entre Misto e Cuiabá. Um jogo que teve ali, talvez, alguns momentos distintos. O Misto começou um pouco em cima, teve oportunidade. Depois o Cuiabá dominou uma parte do primeiro tempo. Na segunda etapa, jogo bem movimentado, jogo pegado, com cartões amarelos, com faltas, com aquela bola ali no limite, né, da disputa, provocações. O Igor Vieira fez o gol, veio comemorar aqui junto com seu torcedor. Depois o Cuiabá empatou, acabou comemorando um pouquinho mais aqui próximo ao torcedor do Misto, causou um princípio de confusão, mas é um jogo que prometeu e entregou, e acho que tem que parabenizar o Cuiabá pelo poder de superação, né? Tava tendo muita dificuldade em relação ao gramado, em relação ao jogo, toda essa atmosfera que se criou, mas depois buscou a virada, né? O Antônio mexeu bem, o Antônio colocou força, colocou estatura, e foi ali que o Cuiabá começou a criar as melhores chances. Já o Misto também, temos que parabenizar o Misto pela entrega, né? Por não desistir até o fim, teve chance de fazer o gol de empate, e a torcida, né? A torcida alvinegra sempre cantando junto, mesmo com a derrota, apoiando até o fim. Acabou o jogo, mas o canto aqui da TBS não para. Chamando aí o time de guerreiro, sabe, né, da qualidade do Cuiabá. É um time com mais investimento, um time, né, com um elenco aí de Série A. Então o Misto tentou buscar essa vitória, depois tentou buscar o empate, é claro, acabou com a derrota, mas se unem aqui para não deixar essa chama apagar, né, Lacerda? Não pode, né, Ficam Pedro? Em terceiro aí, terceiro? Acho que quarto, né? Acabam em quarto colocado aí dessa quinta rodada. Mas fizeram um jogaço aí diante do Cuiabá,
apimentando o campeonato mato-grossense. Apimentando, acho que... eu acho que essa é a palavra, hein, cara. Boa, Pedro. Gostou? Eu acho que é isso. Plagiou legal aí, né? Uma palavra bacana. Apimentou o clássico. Não, muita gente fala apimentado, né? Olha só, Pedro Lima tá sendo assediado aqui, rapaz. Autógrafo. Escreve na camisa dele aí, Pedroca, né? Aí o Bill aqui. Pode deixar, vou atender aqui o Bill torcedor, aqui, tamo torcedor junto. Torcedor do Alvinegro. Gostou do que viu em campo o Bill, né? Mesmo com a derrota do Alvinegro, entrega aí dos jogadores. Acho que um jogo muito interessante para essa quinta rodada, como eu disse, Lacerda. Já para dar uma apimentada ainda maior no Campeonato Mato Grossense. Passamos da metade da primeira fase, é quinta rodada? Faltam quatro, tá se afunilando, hein? Quem não abriu o olho tem que abrir o olho. Já dá de acender uma luz aí, né, Pedro Lima? Sim. Os times que estão lá embaixo. Agora o Cuiabá mostra que depois dos dois empates nas primeiras rodadas, três vitórias, né, consecutivas, duas vitórias de virada. Ou seja, mostra que mesmo saindo atrás, né, do Luverdense, do Misto... Duas, né, vitórias de virada, né? Duas de virada, perdão. Enquanto o Dom Bosco foi 5-0 no segundo tempo. Falei errado aqui. Duas vitórias de virada com poder de superação. Já mostra que o Cuiabá é o Cuiabá que vai brigar pelo tetracampeonato. União já desgarrou, 15 pontos, classificado. Vai buscar essa vaga aí entre os dois primeiros colocados para ir direto para a semifinal, né? É um objetivo aí do Colorado. E o Cuiabá já mostra também que vai querer essa classificação aí também entre os dois primeiros para chegar já direto na semifinal, evitar o playoffs. Como diria Ravel, play-in, né? Play-in. Que é igual na NBA. Tá certo. Terceiro lugar, Nova Mutum 7, Misto 7. Em quarto. União. Oi? Tá, E aí vem o Primavera com 6 pontos em quinto, Operário Varzagrandense em sexto com 5 pontos. O comentarista participando aqui, esse é o G6, viu, Lacerda? E aí vem em sétimo, Luverdense 5, Araguaia 5. No Z2, Dom Bosco 4, Academia 3. É isso que temos hoje na tabela do Campeonato Mato Grossense. O Bill tá corrigindo aqui o Pedro Lima, rapaz. Grande Bill, vai estar aqui dando um abraço, né? Um abraço ao Thales, rapaz. O Misto entrou com uma faixa ontem, homenageando o garoto Thales. Tem 16 anos, viu, Pedro Lima? O menino tá aí com um problema de saúde, tá com leucemia, mas não perde um jogo do Campeonato Mato Grossense através da FM. Olha, muita força aí, viu, Thales? Garotinho Thales, tá nos ouvindo aí, eu tenho certeza nesse momento. Pode ter certeza que você vai sair dessa, querido. E vai estar em breve com a gente aqui, acompanhando aí o futebol do Mato Grosso. Um abraço, Thales. Obrigado mesmo de coração, cara, por sempre estar acompanhando através da FMF TV. E a torcida Alvinegra fez uma festa muito bonita pra você ontem e hoje também aqui no Estádio do Trinho. Não é só futebol, né, Lacerda? Com certeza é essa ação. Social também, né? O Misto é um time de camisa, é um time que preocupa com as ações sociais também. E sempre precisa estar promovendo, né, esse tipo de ação, entrando aí com as crianças, né, em campo. Exato. Com o pessoal que gosta de estar no meio do futebol. Então parabéns aí, Misto, Cuiabá, por esse grande jogo hoje, né, com vários requintes, né, de emoção, também de provocação. Ali a gente vê o Daverson dentro de campo, atendendo ali a imprensa. Pessoal todo atendendo ali, olhar esportivo. Ainda acompanhando aqui esse pós-jogo, né? Pós-jogo. Na nossa audiência, mais de 3.600 aparelhos conectados. Batemos a nossa meta, né, de 1.000 likes, passamos de 1.300 likes. Obrigado mesmo pela companhia. Pessoal tá lá em Portugal. Né? O Luiz Fernando tá elogiando aqui a sua narração, Lacerda. Obrigado, Luiz. Tá lá em Coimbra, em Portugal, mandando abraço pro Júnior de Lisboa também. Aquele bate-volta na Europa, né? Claro. Coisa linda. Muita gente também de fora do país, né? Acompanhando a nossa transmissão. Muita gente mesmo. De vários lugares aí do mundo. Também aqui de Mato Grosso. Pessoal em Cáceres, em Poconé. Guiratinga passou por aqui. Tangará da Serra. Algumas cidades que nem futebol na primeira divisão estão tendo, né? Mas estão acompanhando o Cuiabá, o Misto, o Campeonato Mato Grossense, o pessoal do Nortão também, lá de Sinop, passou por aqui, Sorriso, Primavera do Leste, que aí sim, né? Primavera tá com Primavera aí na primeira divisão. E a gente agradece a audiência de todo mundo que mandou mensagem aqui. O L9, tamo junto!
Obrigado pela audiência, irmão. Tá certo. Pedro Lima dando uma repassada aí. Daqui a pouquinho vamos aí ver os próximos jogos, né? Encerrando aí a quinta rodada. Daqui a pouquinho temos melhores momentos, né? Ô, Belzinho, segura aí, Bel. Bel tá aqui assediando aqui, dando um abraço carinhoso no nosso querido Pedro Lima. A torcida alvinegra vai passando, né? Dando aquele tchauzinho. Fez um show a torcida do Misto aqui nesta segunda-feira. E os melhores momentos aí, né, Pedro Lima? Vocês acharam que não ia ter? Tá aí, ah, quem ficou aí vai ver os melhores momentos aqui já em primeira mão. Não vai precisar esperar amanhã, né? Amanhã tem. Globo Esporte, um abraço, Flávio Santos, com todos os lances. Ali o Gígio assustou o Walter, hein? Quase que o Walter leva um frango logo no início do jogo. Depois o Lucas Fernandes bateu uma falta muito bem ali. Ficou na trave, hein, Lucas? A próxima vai, mas essa aí bateu na trave. Aí a gente viu um lance ali meio aleatório. Aí a falha da zaga do Cuiabá, né? Uma recuada ali pro Lucas Mineiro. O Lucas Mineiro não conseguiu intervir a tempo. Igor Vieira. É o garoto, 3 gols já. Três gols no Campeonato Mato Grossense. E tá seguindo ali o Isidro Pita. E tem 5, né? E tem 5. Aí depois do gol do Misto, o time alvinegro abaixou um pouco as linhas. O Cuiabá fez algumas mudanças, colocou o Derek no lugar do Cleison, que eu acho que foi ótima mudança, e a entrada do Sobral, né? Sobral sobrou lá pelo lado direito. Sobrou lá pelo lado direito. Aí um cruzamento ali, a cabeceada do Daverson, né? Que foi uma defesaça do Jefferson Gomes. Parabéns, Jefferson. Cinematográfica. Aí depois a casquinha, né, do Daverson. Como faz bem esse pivô, né? Deu a casquinha, o Bruno Alves finalizou, o Jefferson defendeu. Aí o Daverson foi, finalizou, o Bruno Alves completou, fazendo seu segundo gol com a camisa do Dourado. O zagueiro artilheiro, hein? Chegou aí no Cuiabá. Depois teve um outro lance com o gol do Pita, só pra ensaiar esse, viu, Pita? Esse não valeu. Esse foi só pra ensaiar, né, Lacerda? Isso. Mas o Cuiabá já mostrava um poder de reação absurdo, ocupando bem o campo de ataque. E aí veio o cruzamento do Sobral, aquele na medida, pai. Na medida. E o Pita nem subiu, né? Foi letal o Pita. Aquele ali foi contado ali pelo Fernando Sobral. E aí o Pita veio comemorar por cá. Acabou arrumando um princípio de confusão. Aí o Sobral, né? Finalizando de novo, criando mais uma chance pro Cuiabá. E aí o Cuiabá teve mais domínio do jogo. O Misto só conseguiu dar uma reagida no finalzinho. Tentou ir ali em algumas bolas paradas, alguns cruzamentos, né, pra cima da área do Dourado. Né? Aí a gente vê, ó. Mais uma chegada do Misto, né? Ali já pro final, a bola bateu ali na zaga. E o Lohan? O Lohan tentou a finalização dele, estreando aí pelo Cuiabá, pelo Misto, né? O Lohan ganhou escanteio. Aí veio o Cris Magno, hein? Quase. Essa desviou, quase surpreendeu ali o Walter. Mais uma chegada do Alvinegro. Foi na retinha final, né, Lacerda? Que o Misto conseguiu ali pressionar um pouco o Cuiabá, buscar esse 2-1. E aí o Cuiabá teve a chance de matar totalmente a partida. O Sobral, que sobrou, deu uma cochilada ali na hora da finalização, né? Não conseguiu fazer o gol para decretar o 3-1. 2-1 pro Cuiabá. Volta pra vice-liderança. Deixa o Misto um pouco para trás ali na quarta colocação. E, enfim, acabou esse jogo que a gente tinha grande expectativa que ocorresse, principalmente, né, pela paralisação que teve hoje. Adiamento, ontem, né? Adiamento para hoje e agora, enfim, finalizada a quinta rodada do Estadual 2024. Tá certo, já temos aí a próxima rodada, seria a sexta rodada, né, Pedro? Pedro Lima tá empolgado aqui com os nossos internautas, rapaz. Muita gente mandando um recado aqui pro nosso querido Pedro Lima, que é muito querido, né, rapaz? Pedro Lima é queridaço aí. Como que fica aí? Já temos aí, você tem a classificação e tem também a próxima rodada, Pedro? Sim, classificação já passei. Repassou, já. Já passei, né, Lacerda? Próxima rodada já começa na quinta, né? Teríamos uma pausa aí nessa semana, só começaria a sexta rodada no sábado, mas vai ter um evento na Arena Pantanal, né, do dia 9 ao dia 13. Vinde então, verde. Foi antecipado o jogo do Cuiabá para quinta. Então a Arena Pantanal recebe Cuiabá e União de Rondonópolis. Que jogaço! Quinta-feira. Jogaço, hein? Você que tá aqui na FMF TV, volta quinta, hein? Que é mais um jogaço de futebol. Valeu, Ricardinho Ribeiro. Obrigado, Rogério Asa também, Lindomar, Raquel, Abraão, todo mundo aí que tá acompanhando a transmissão. Já se inscreva no canal, porque quinta-feira tem esse jogaço aí. Não na briga pela liderança, mas digamos que sim.
É, o Cuiabá se ganhar não passa o União, mas fica ali ajustado. Então é uma briga para quem vai seguir rumo à liderança do Campeonato Mato-Grossense. E até porque o União não perdeu pra ninguém, né? Tá aí isolado. Não, com levou 15... só dois gols. É, pô, que campanha faz o time, né? Do Vermelho, o Colorado mais querido do Mato Grosso. É, quem também tem uma defesa pouco vazada é o Nova Mutum, mas também o ataque não faz muitos gols, né? Tem um de saldo, o Cuiabá sofreu 5 gols, o Nova Mutum sofreu 3 e o União sofreu 2. Mas o União tem 8 de saldo e o Cuiabá tem 7, né? Fez 12. É o melhor ataque da competição, o Cuiabá com 12 gols, o União tem 10. Só que o União 100% de aproveitamento aí no comando de Luciano Dias. Então vem visitar o Cuiabá aqui na quinta-feira, Cuiabá e União às 19 horas com transmissão da FMF-TV e Arena Pantanal ali em perfeitas condições para receber esse jogaço. Sábado, clássico, Operário e Dom Bosco. Sábado, é no Dutrim esse jogo? Deve ser no Dutra. No Dutrim esse jogo? Jogo da TV, né? Isso. Jogo da TV, no Dutrim, Operário, Varzagrandense e Dom Bosco. Então até sábado a gente espera que o gramado aqui esteja até em melhores condições. Dutrim é preparado aí para receber Operário e Dom Bosco. Sábado também tem Academia e Nova Mutum lá no Lutero Lopes. Academia que venceu a primeira, tá tentando sair aí do Z2. Recebe o Nova Mutum, que pulou para a terceira colocação. Nova Mutum subiu o elevador 3 posições nessa quinta rodada. É, domingo encerra essa sexta rodada. Pré-carnaval, né, Lacerda? Opa. Vai pular carnaval, Lacerda? Rapaz, eu gosto mais do Lambão. Mas vamos dar uma olhada, né? Uma olhada, uma observada. Lá no RDL, né? Tá certo. Primavera e Luverdense, domingo, lá no Cerradão, às 16 horas. E às 18 horas, fechando a sexta rodada, Araguaia e Misto, aqui mesmo, no Dutrinha. Aí, Pedro Lima dando uma repassada aí nos jogos, na classificação, nos próximos jogos que vão acontecer aí do Campeonato Mato Grossense. Vai acompanhar mais alguma coisa aí, meu caro Pedro? Muita gente ainda nos acompanhando, né? A gente agradece aí. Né? A audiência de todos. Você com uma audiência de mais de 2 mil aparelhos, que significa aí, sei lá, né? O dobro, no mínimo, na audiência. Não dá vontade de ir embora, né, Lacerda? Verdade, rapaz. Ficar aqui, hein? Né? Agradecendo aí o pessoal, parabenizando também todo mundo que veio aqui no Dutrinha, que apoiou o seu time, pessoal ali da imprensa que ainda está trabalhando também, entrevistando jogadores, acompanhando o futebol mato-grossense. Então, só agradecer mesmo por mais essa oportunidade, Lacerda Sintra, de estar aqui, fazendo esse jogo no clássico e acompanhando esse estadual que está mexendo com as emoções, hein? Daqui para frente, vai se afunilando, vai ter definição ali de primeiro, de segundo, de classificado, de rebaixado, e a gente vai estar levando tudo isso através da FMF-TV. Parabéns pela sua narração, tamo junto sempre, obrigado por toda a moral. Aí, Pedro Lima, um abraço mais uma vez a você que nos deu o prazer da sua audiência. Vamos ficando por aqui, desejando a todos um ótimo final de segunda-feira, um começo de semana repleto de muitas realizações, e a gente com certeza marca um novo encontro. Missão cumprida, retorno à base. Grande abraço. Fui!